Boa noite! É real, estamos no ar. Olha só, hein? Hoje, terça-feira. Como é que você tá, Má? Tudo bem? Boa noite, tô bem, tô bem. Olha, vou falar pra vocês, hein? Já vai deixando o joinha, já compartilha, faz, deixa o joinha que isso ajuda a gente demais. Compartilha esse programa. E hoje a gente vai falar... Olha, a gente vai falar de doença autoimune. Hoje eu trouxe um cara que é maravilhoso na internet, um médico que eu sigo, que eu sempre gosto. E a gente trouxe médico por quê também? Porque o Marcelo também que tá cada vez pior. Então a gente precisa sempre trazer aqui um pessoal... Ó, toda semana passa uma psicóloga e um médico pra dar uma olhada no Marcelo. Pra gente... outro dia ele lançou... Vou falar uma coisa pra você, Hussein. Ele lançou... Eu fui chamar ele, eu falei, e aí? Fala aí. Aí ele lançou... Olha a hora que é. Ele lançou... Bom dia. Mano, o cara 7h10 da noite, o cara tá dando bom dia. Você acha que tá bem da cabeça? Mas novo assim já tá... Não, isso daí com 50 que tá acabadaço, 50, mano. Tá acabado. Mas vamos dar um jeito nele hoje. Não, meu Deus do céu. Ele lançou um bom dia. Eu olhei e falei, mano, mas que... Mas tem jeito. A gente, hoje vai ser proveitoso e o pessoal que tá acompanhando vai ser bem proveitoso. Tem jeito. Bom dia pra você. Viu? Isso daí ele é assim, é louco. Então já compartilha... Dá o joinha, que ajuda a gente demais, que hoje a gente vai ter um puta programa aqui com o Dr. Hussein. Esse cara é maravilhoso, ele é médico de corpo, alma, mente, ele fala de tudo na internet, eu gosto muito dele. E você também, já por favor, você que tá chegando por ele também, já nos sigam em todas as redes sociais, Real Podcast Oficial lá no Instagram, Real Podcast lá no Deezer, no Spotify... Tamo no TikTok bombando também os vídeos do Real. Tamo lá no TikTok. A gente tá em todas as plataformas. Facebook. Então, nos sigam em todas as plataformas. Real Podcast Oficial. Você que tá chegando pelo Dr. Hussein, você que tá aqui com a gente sempre, te agradeço. A gente faz esse programa todo dia, ao vivo. A gente sempre traz uma pessoa, uma personalidade do meio dela pra bater papo aqui comigo toda noite. Certo, Marcelo? E a galera que quiser fazer pergunta, como é que vai ser? É isso aí. Só mandar aqui no chat que a gente vai separar as melhores e vai fazer ao vivo pra ele. Exatamente, ó. Você que aí segue o doutor, que quer fazer sua pergunta, pode mandar aqui no chat que a gente vai fazer a pergunta ao vivo. São, ó, olha a hora, 7h10. Certinho? É isso aí. E também, como eu falo toda noite pra você, você que tá fora do digital, você tá fora do mundo. Então, entra agora pro digital. E entra com qualidade profissional. Entra aqui embaixo, Estúdios JLA, que é aqui onde a gente faz o Real. E entra em contato lá e você vai ser super bem atendido. Então não perca tempo, faça o seu conteúdo digital com qualidade profissional. Entre no mundo digital. Ou você que está também, mas quer uma qualidade melhor, entra aqui em contato, Estúdios JLA. Certo, Mar? É isso aí, demos todos os recados. Mais alguma coisa? Por enquanto não, depois se eu lembrar eu aviso. É isso aí. E hoje então vou bater um papo com esse cara que é um médico maravilhoso, ele fala de tudo na internet, gosto muito dele. Ó, eu gosto muito de médico quando passa aqui, a gente aprende pra caramba. O Dr. Baracá já passou aqui, já passou uma galera médica, então hoje eu vou bater um papo com o Dr. Hussein, tudo bem? E aí, tudo jóia, Alan? Não, esse cara, eu vou falar pra você, ele ainda é amigo de todos meus amigos. Puta que pariu. Não, ele é amigo não, ele é da família. É, ele é mais do que eu. Eu sou amigo. Puta que pariu. E aí, como é que você tá? Bom demais. Tô bem. Primeiramente, agradecer pelo convite. Eu que agradeço você ter vindo. Tô feliz, né? Sempre de estar participando. É que a gente gosta de compartilhar o que a gente sabe, principalmente com pessoas interessadas, pessoal que tá acompanhando aí, né? Esse podcast que eu dei uma olhada, fiquei... Encantado, cara. Parabéns aí. Não, obrigado. Não deu tempo de te parabenizar, mas está de parabéns. E espero que hoje seja um episódio que vai agregar, né? Entre para esse arquivo de muito conhecimento aí que você compartilha com a galera. É isso aí. Vamos agregar a vida das pessoas aí. É isso aí. Doutor José, conta para mim, como é que você começou? Você decidiu ser médico por quê? E como é que foi a caminhada? Cara, sim. Geralmente o pessoal tem algumas... alternativas pra fazer, né? Pra se graduar, eu não tinha muita alternativa, não. Eu ia ser, né? Já desde quando eu fui criado nessa mentalidade de ser médico, apesar de você sabe, nossa família é tudo comerciante, né? Uhum. Os primos ali é... Cara, todo mundo ali. Comerciante. É que, assim, o Taleb que começou a... Então, aí que tá. Foi a influência do meu tio, o Taleb, né? Sempre foi referência pra mim, ainda é. Mano, eu tô velho, mano. Eu tô velho, cara. Vocês todos estão velhos. Eu vou falar uma coisa. Desculpa cortar ele só um minuto. Mano, o Taleb, que ele tá falando que é tio dele, o Richard, que é tio dele, são os caras que é meu amigo. Tô velho. Nossa, mano. Agora a idade. Olha. Agora pesou, hein? Nossa, mano. Tá aqui, pois reclama que eu chamo você de múmia. Nossa, mano do céu. Olha, eu tô com o sobrinho dos caras que andava comigo. Não, você tem que ver o lado positivo, cara. Que você tá acompanhando as idades mais novas, entendeu? É, não, eu tô bem, tô tá voando. Bem, tá aí, ó. Tá vendo? Taleb tá... Não, Taleb tá bem, eu vi ele. Tá bem. É, e aí tem foi com ele, né? É, aí ele... Referência ali, médico e tal, queria um pouquinho mudar, né? E eu fiz a parte de medicina, mas antes de entrar na faculdade, eu tinha muito essa questão, essa visão da pegada de saúde, né? Uhum. Eu era uma criança muito doente, cara. Eu ficava... Tinha amidalite 3 vezes por ano, tinha muita enxaqueca, eu tinha um tremor primário, gordinho, e se chama Hussein. Tá. Então, bullying ali é na série. Sofreu muito bullying na escola. Que hoje a gente sabe que é bullying, né? Porque você não sabia o que era isso, né? Pô, se chama Hussein, gordinho, doente, baixa autoestima, então é um prato cheio. Na época, Hussein, né? Pra galera Hussein, é Saddam Hussein. Acabou. Exatamente. Acabou. Aqui hoje, agora internet, os primos tá tudo aqui, então ficou mais comum um pouquinho. Mas naquela época, né? Sofreu muito bullying, essas coisas, né? E aí eu comecei, que na época, não sei se você lembra, cara, olha quando começou. Eu acho que você tava naquela época, não lembro. O Richard, meu tio, teve uma época que minha mãe falou assim, ah, vai, seu tio vai treinar com ele lá na Progress, na Moca, lembra? Lembro, lógico que lembro. Aí eu tinha 14 ou 15 anos, aí meu tio começou a me levar, e aí eu, ele e o Nader. O Nader. Na época do Honda Civic, prata, não era? Do Richard, esse mesmo. Aí a gente ia pra lá treinar. Tá. Cara, eu comecei a gostar, cara. Eu falei, pô, meu, que ambiente legal. Pô, né? E ali você sabe, você viu um pouquinho de resultado, você já... Pô, você tá brincadeira, eu quero ficar forte, quero ficar que nem esses caras aí, né? Aí... Falei, o que esses caras fazem? Eu comecei a pesquisar o que eles faziam. Eles comiam frango e batata doce o dia inteiro. Falei, vou comer frango e batata doce o dia inteiro. Comecei a fazer isso pra valer, treinar e tal. Mas você começou com 14, 15 treinar? Anos. É louco. É. Aí o que aconteceu? Depois de 3, 4 meses, eu acordei de manhã, tava tomando café com minha xícara lá. Minha mãe viu que eu parei de tremer. Depois de passar um monte de neuro, um falava que ia passar com a idade, tinha que tomar remédio. Cara, minha mãe olhou assim e falou, você não tá tremendo mais. O que aconteceu? Você não ficou doente esse trimestre? Você não reclamou de dor de cabeça? É verdade. Eu falei, o que mudou? Depois de 15 anos doente, né? Eu, ué, mãe, treinando e tô comendo frango e batata doce o dia inteiro. E aí que a gente começou a se tocar, que tudo aquilo tinha a ver com a alimentação. Depois daquele dia, eu comecei... assim, sabe, cuidar mais de mim. Por isso que eu falo que se tem uma coisa, a coisa mais poderosa pra criar disciplina é o esporte. Cara, não existe. Sim. Então, se alguém aí quer, não sei qual câmera está, se alguém não tem disciplina, se falta disciplina, começa a praticar um esporte. Qual o esporte? Esporte que quiser. Esporte que você tem vontade de fazer. É, isso aí. É que eu falei pra você agora, o tênis. Eu comecei o tênis. Cara, eu vou, maior paixão, cara. E os caras falam, vamos jogar até mais tarde. Depois do treino, vamos bater uma bola. Eu fico 1 hora, 1 hora e meia jogando a mais. Então, você tem que escolher um esporte que você goste, porque o gostar, ele faz você continuar quando você tá cansado. E quando você traz o esporte pra sua rotina, cara, você vira uma pessoa disciplinada. Alan, eu era tão disciplinado que na escola, lembra do Bom Jesus, Santo Antônio do Bahia? Lógico. Eu estudei lá, onde vocês estudaram lá, né? Os meus amigos saíam de lá jogar PlayStation na casa de um amigo. Pô, assim, vamos jogar... Primeiro eu vou treinar. Se vocês estiverem lá ainda, eu vou. Então, cara, eu tinha uma disciplina que hoje eu começo a refletir e falo, cara, eu era muito disciplinado. Assim, a galera queria comer porcaria, eu levava uma marmitinha. Batata doce. Depois eu entendi que não é só isso. Cara, meu corpo começou a mudar, minha autoestima começou a mudar, e eu comecei a mudar minhas amizades. A forma que as pessoas se relacionavam comigo começou a mudar. Então, essa mudança me chama muita atenção e eu comecei a estudar mais isso. Então, eu entrei para a faculdade de medicina com essa visão de, cara, meu estilo de vida interfere muito na minha condição de saúde. Só que aí você entra na faculdade de medicina e você vê que isso não é explorado. É só explorado a questão. Você tem um sintoma, eu preciso encaixar esse seu sintoma no nome de uma doença, e essa doença tem um protocolo de tratamento e acompanhamento. Acabou. Não se investiga por que você está com esse sintoma. Né? Por que você desenvolveu isso? Qual que é a causa disso? Você explora isso. E a causa, né, sempre culpa é da genética. Não, seu pai tem, você vai ter. Sabe que isso não é verdade. Então eu falei, cara... Não é verdade? Não é verdade. Você não é refém da sua genética. Hoje tem estudos comprovando que 98% das doenças crônicas, elas estão associadas à epigenética, que é a questão que epi é o prefixo que vem de fora, genética, é o que expressa seu gene. Por exemplo, você tem... Falam que pressão alta é uma coisa, questão genética. Eu te pergunto, se fosse realmente exclusivamente genética, por que você desenvolve pressão alta com 40 anos e não com 20 anos? Por que você não tinha pressão alta com 20 anos? Se a única causa é genética. Um fator que expressou esse gene da doença. A hereditariedade, você herda dos seus pais de código genético, ele é nada mais é que um script que vai mostrar o que acontece se você toma cada decisão na sua vida. Isso é legal, isso é libertador. E essa ideia que a gente não é refém da nossa genética, ela casa com a forma que Deus fez a vida. E o ser humano, ele é exclusivamente servo de Deus e, consequentemente, livre de todo o resto. Então, eu não posso ser refém de um medicamento. Não posso ser refém de... tratamento externo. Meu bem-estar, minha plenitude não depende de algo externo. Mas a gente vê muito, por exemplo, assim, quando você tem uma mãe que teve, por exemplo, um câncer de mama, você faz exame, muitas vezes a filha, etc., também tem. Por quê? Isso é legal, essa discussão é legal. A gente tem que deixar pro miolo isso. Por que isso acontece? A mãe tem câncer de mama. A filha tem câncer de mama se ela se comportar da mesma forma que a mãe se comportou. Eu tenho pacientes que a família inteira tem câncer de mama, irmã, mãe, avó, e ela não tem. Por quê? Porque ela não está reproduzindo o padrão de comportamento da mãe, de ter um estilo de vida que inflama o corpo, ou um estilo de vida emocional que reproduz o que a mãe faz. Que o natural do ser humano é reproduzir aquilo que os pais são. Em termos de pensamento, em termos de crença, em termos de comportamento, em termos da forma que se enxerga a vida. Se essa pessoa, em momento algum da sua vida, ela muda essa rota, expandindo sua consciência, lendo livros, estudando, ressignificando, ela não faz isso, ela vai ter o mesmo destino. Mas se ela muda a rota, ela vai desviar o destino. Ela vai começar a ter um novo destino. É o que eu te falo. Vamos supor que meu pai a vida inteira comeu mal e é diabético. Isso quer dizer que você é diabético? Não, você não. Mas pode ser que você tenha pré... Não, é que a diabética é diferente. Porque, tipo assim, é bem alimentação mesmo. Você pode... você pode não ter fácil. Eu vou te falar um negócio. Eu conheço gente que não tem, família que não tem, o filho só tomava Coca-Cola, que a gente falava, meu... O cara não tomava água e tomava... Meu, tem. E o resto da família inteira não tem. Porque foi o único salame que ficou fazendo isso. Exatamente. Essa é a perspectiva que a gente tem da medicina convencional. A medicina integrativa, que integra o ser como um todo, ela não enxerga assim. Ela enxerga que toda doença é uma expressão de um gene. Por exemplo, você fala pra mim, endometriose, que é uma coisa muito comum que as mulheres sabem que é comum. Ah, mas endometriose é diferente. Eu desafio todas as mulheres aí de fazer... Endometriose é um problema na saúde da mulher, onde ela desenvolve focos, que ela tem sintomas como cólica menstrual, dor na relação e até infertilidade. Isso está cada vez mais comum. Eu aproveito para falar para as mulheres, cólica menstrual não é normal. É comum, mas não é normal. Exatamente. Comum, mas então é normal. Se é comum... Tem diferença entre comum e normal. Comum é o que tem com frequência. Normal, qual que é a natureza do algo. Não entendi, peraí. Comum, toda mulher fala, tô de TPM, tem cólica. Não, o que acontece? O comum e normal é diferente. Comum é o que tem com frequência, todo mundo tem. Isso é comum. Mas, peraí, toda mulher tem. Não, toda cólica mulher... menstrual. Não é toda mulher que tem, não. Mas, tipo, você coloca 98% que tem cólica. Tudo bem, mas a cólica menstrual, ela tem níveis. Tem aquela que é debilitante, que aquela mulher fica de cama. Sim. Tem que ir pronto-socorro. Tem aquela cólica suportável. Isso. Né? E isso oscila de ciclo em ciclo na vida da mulher, porque o ciclo menstrual da mulher é como se fosse um boletim de como foi esse ciclo da vida dela. é que a gente não tem essa visão na medicina convencional de enxergar a feminilidade, a energia feminina, o que significa a menstruação. Hoje em dia, o ginecologista suspende a menstruação. Para que essa porcaria? É, então, tem... Mas calma aí, se menstruação não prestasse, Deus nem ia fazer você menstruar. É, então, mas então, tem gente que coloca chip e não menstrua. Ah, eu já ouvi falar. Tudo bem. Não menstrua, mas ao mesmo tempo, quando ela para de menstruar, ela para de perder. Ela perde. O que que ela perde? Todos os benefícios da menstruação. Quais? Você não, por exemplo, quando uma pessoa está muito intoxicada, não se faz sangria. O homem, principalmente. Por que faz sangria? Para tirar esse excesso de sangue. Tá grosso, sujo. Que a mulher faz todo mês. Ah, mas vamos supor, a mulher que... Porque tem mulher que fala, que eu conheço na vida, que vive muito bem sem... E falou, puta, eu tinha cólicas e hoje em dia... Tipo, vamos colocar assim, vida de homem. Não tenho dor, não tenho... E aí? O fato de ser uma vida de homem já é um problema, que mulher não é homem. Não, sim, mas você não, entendeu o que eu quis brincar. Sim, mas essa expressão é usada. É. Porque a mulher perde sua feminilidade. Tem uma coisa que chama energia feminina. Diferencia a mulher do homem. Não, existe, mas vamos falar da parte de menstruação. Tá. O que vai causar na... Fisiológica, você vai falar. Fisiológica. Se a mulher ela para de menstruar... Primeiro, que isso vai alterar a harmonia dos hormônios dela. E segundo, ela vai perder aquela capacidade de limpeza, de detox que ela faz todos os meses. Então, quando você perde a habilidade de fazer limpeza do seu corpo, o que acontece? Você acumula toxina. Então, com mais facilidade, essas toxinas vão expressar os genes da doença. Com mais facilidade, ela desenvolve câncer. Com mais facilidade, ela desenvolve problemas cardiovasculares. Com mais facilidade, ela desenvolve problemas como depressão. TPM, isso pode acontecer, porque esse acúmulo de toxina no organismo é o que vai expressar os genes da doença. Mas será que o corpo não arruma uma outra forma? Porque, tipo assim, a gente não tem isso... Tem outra forma. E por isso que... Então, como é que o nosso corpo expulsa as coisas ruins que a gente tem? Tem diversas formas de seu corpo tirar a toxina. O suor, as fezes, a respiração... A urina, né? Só que a mulher... O corpo dela é tão delicado que ela precisa sempre estar limpando isso daí. Você fala, mas ela para de se menstruar, só que o corpo desintoxifica de outra forma, né? Só que você concorda comigo que essa toxina que ela eliminaria na menstruação vai sobrecarregar os outros órgãos detoxificantes? Vai sobrecarregar. Tem mais toxina para dentro, os outros órgãos têm que trabalhar mais. Eu também acho. Então, assim... o que acontece? Então, essa sobrecarga sobre os órgãos de detoxificação, intestino, fígado, pulmão, pele, glândulas sudoríparas, por aí vai, elas ficam sobrecarregadas. Quando elas ficam sobrecarregadas, elas não trabalham adequadamente e isso faz com que o corpo retenha mais toxinas. Quanto mais toxina do corpo, mais inflamado o corpo é. Quanto mais inflamado ele é, ele começa a expressar os genes da doença. Porque acreditava-se... Até a descoberta do genoma, tem uma ciência chamada genômica, que é fantástica. Que foi quando traduziu o genes, não é isso daí? É, lá mas atrás. O que se identificou? Que o núcleo da célula, o DNA, não é a parte mais importante da célula. É o interior? O núcleo, onde tem o DNA, não é a parte mais importante da célula. Sabe qual é a parte mais importante? A membrana... Em volta, porque é ela que está em contato com o meio externo. Ah. Então ela pega o sinal que está... lá fora tá sujo. Ele manda um sinal para dentro que tá sujo. E esse sinal faz... Ele expressa os genes para se adaptar ao meio de fora. Ah. E essa é a revolução na medicina, que é a epigenética. E mostra... E outra coisa muito importante são os resultados. É o que eu falo, Alan. Contra fatos, não argumentos. A pessoa começa a melhorar, reduzir essa carga de toxinas e inflamação... Só melhora drasticamente. Drasticamente. Vai falar sobre qual inflama e tudo mais. Mas voltando para a questão da menstruação, só para a gente fechar esse ciclo para as mulheres. Então, falar, mas eu tenho problema com a menstruação. O fato de você suspender a menstruação, você tem que concordar comigo que você não está resolvendo o problema. É que eu uso essa analogia. Né? Imagina o painel do carro. Aparece umas luzinhas ali que eu não sei, muita luz aí pra que serve. Você tá dirigindo lá seu carro e aparece uma luzinha. Você sabe que é um sinal que alguma coisa tá errada, porque não vai acender do nada. Só que você fica incomodado com aquela luzinha. Você pega uma tesoura e arranca o cabo que faz essa luz acender. Sumiu a luzinha. Isso quer dizer que o carro não vai parar ou não vai ter problema? Não, lógico não. Não, você só desligou a luzinha. Então, quando a menstruação ela tá disfuncional, ela não tá bacana... Isso mostra, e você suspende a menstruação, Você não resolveu o problema. Você simplesmente tirou a luzinha que estava ligada te mostrando que alguma coisa não tá legal. Por isso que a mulher, com o tempo, ela começa a desenvolver diversos problemas crônicos. Entre eles, a celulite, por exemplo, problemas na tireoide. Porque, Alan, a gente precisa entender que o corpo é uma coisa só. O corpo é uma coisa só. Hoje, infelizmente, lotearam o corpo do ser humano. Você cuida da tireoide, cuida do intestino, você cuida do cérebro, você cuida do hormônio, você cuida da pele. O corpo é uma coisa só, ligada, conectada por dois sistemas. O sistema nervoso central e o sistema circulatório. Eu faço essa analogia que é legal também. Imagina um prédio que tem uma tubulação. Tá chegando água suja no 10º andar com cheiro ruim. Não vai estar cheirando ruim no 1º andar também? Lógico. Porque o problema está na tubulação. O seu sangue é a mesma coisa. O sangue que está circulando é a tubulação. Se está correndo dentro do seu sangue processo inflamatório de antígeno anticorpo, que a gente chama imunocomplexo, liberando interleucinas inflamatórias, ou seja, rodando inflamação, essa inflamação vai desembocar em todas as células do seu corpo. E onde tem gene da doença, ele se expressa. Então, o gene, o DNA, ele só mostra onde vai romper a corrente se você ficar puxando ela. Onde é o elo fraco da sua saúde. Defeituoso. É, porque assim, eu te faço uma reflexão. Por que tem pessoas que comem pra caramba e não engordam? Fala, pô, que vida boa, hein? Come o que quiser e não engorda. Ele não engorda, mas ele desenvolve ansiedade com facilidade, ele desenvolve um problema tireoidiano, ele tem acne, ele tem uma disfunção erétil. O que eu quero mostrar, fazer entender, é que o fato de você inflamar o seu organismo pode não fazer você ganhar peso, mas pode fazer você ter um outro problema. Ou seja, qual é o problema que eu vou desenvolver se eu não cuidar da minha saúde? É o problema que está escrito no seu código genético. Então, o código genético, ele mais ou menos serve para mostrar onde você vai adoecer se você não cuidar da saúde. E com o genoma lá, quando mapearam e tal, hoje você consegue fazer exames de genética para descobrir predisposições de doenças que você pode ter. Com certeza. Certo? Mas você concorda comigo que isso por si só muda muita coisa? Porra, não. Lógico que muda. Eu vou te falar por que não muda. Vamos supor que eu fiz o meu exame genético e eu tenho predisposição para Alzheimer. Numa medicina convencional, o que muda? Ó, Alan, você fez o teste genético. Você tem predisposição para Alzheimer. E aí? Cara, bom, você pode comer muitas coisas que vai ajudar, tipo, a retardar, que você sabe já então, que ajuda na saúde. Você está se alimentando de uma forma saudável. Certo. Ou seja, você está desenvolvendo saúde. Ok. Que é o que você precisa fazer para prevenir qualquer doença. Sim, mas você sabe que, tipo, e a sua família sabe que, tipo, um dia vai chegar. Você tem uma grande chance de chegar. Se não chegou com 50, você comeu bem, beleza, chegou com 65, você prolongou 15. Tá. Mas chegou. Tá, mas tudo bem. Então você está falando que em algum momento você vai adoecer. Você tem a predisposição. Ok. Então, você pode fazer o quê? Que é a variável que você falou, que é retardar o processo de doença. Só que para retardar o processo de doença, você não precisa saber qual doença que você vai ter. Você precisa cuidar da sua saúde. Ah, não. Isso sim. Mas saber... Mas o teste do genoma ajuda pra caralho. Eu tô muito querendo fazer. Não, é muito legal. Tem muita coisa legal. Mostra como é que é seu metabolismo pra cafeína, qual exercício físico você aproveita... Não tô falando que não vale, mas eu tô falando sobre a questão de você saber qual doença você vai ter. Sim. É muito fácil, cara. Olha pros seus avós do que eles morreram, provavelmente você vai morrer quando sua saúde faltar. Mas você falou que não tem elo nenhum, agora você quer que a gente olhe pros avós pra ver o que vai morrer? Tem elo sim. Tem elo. Mano, ele falou no começo do programa, vocês viram, ele falou que não tinha. Não, o que eu falei é o seguinte... não tem elo se você se comportar de uma forma diferente. Ah, tá. Se você cortar o cadeado, o ciclo. Exatamente. A corrente. Exatamente. Se você se comportar da mesma forma, você vai ter o mesmo destino. É isso que eu tô falando, entendeu? Então, assim, óbvio que quando acabar seu estoque de saúde, gasolina da saúde, você vai adoecer onde está na sua genética, que seus avós e seus pais adoeceram. Essa é a questão. Então, assim... Isso é libertador, Alan. Por quê? Porque você sabe que você pode fazer alguma coisa. Cara, é complicado você saber que, você tem predisposição para câncer de sei lá o quê, e você não poder fazer nada. Isso tinha que ser um terror. Não, hoje em dia a gente sabe que você pode fazer muita coisa. É você cuidar da sua saúde, que a gente pode falar sobre isso, que eu chamo 5 as quatro forças da saúde física. A gente tem um curso sobre isso. Como é que são essas quatro forças? Existem quatro forças para você ter saúde, viver mais e melhor. Chama o alimento, movimento, repouso e suplemento. Alimento, tô fazendo os quatro, hein? Tô fazendo os quatro. Ó, vamos lá. Alimento, movimento, repouso e suplemento. Mas aí que tá. O alimento, a gente pode falar mais pra frente um pouquinho. O movimento, por que eu falei movimento e não falei exercício físico? Não é pra rimar, não. Porque movimento inclui a atividade física. Sim. Mas o movimento, às vezes, não é só... Caminhar na rua, é um movimento. É, ao invés de você usar o carro, muito carro, dá pra caminhar, caminha. Subir escada. Subir escada. Por quê? Entendi essa. Porque o exercício físico, Alan, vamos supor que você é um fera de treino, você treina 1h30, 2 horas. O resto do dia é sentado. Então tem que ter o estilo de vida de movimentação. Você trabalha muito sentado, então você levanta, dá uma caminhadinha, dá 2 voltinhas ao redor da mesa e senta. Faz isso com uma frequência de cada hora, fazer isso. Isso é o movimento. A gente sabe que o movimento, né, o Jean-Jacques Rousseau, né, todos esses Descartes, eles falavam, né, que eu penso melhor conforme eu mexo minhas pernas. Tem vários estudos que comprovam isso. Então, o movimento é você ter um estilo, um hábito de se movimentar, não ficar parado. É. Mas se fizer exercício, melhor ainda. Com certeza. É. Não, o exercício faz parte do movimento. Sim. É que tem gente que não gosta de exercício, tá ligado, né? Aquele cara que faz o movimento que... Ele fala, beleza, vou andar, vou subir escada, mas eu não gosto de malhar. Porra, quantos amigos meus falam que não gostam de malhar? Tudo bem. Aí é uma coisa... É aquilo ali, né? Tem um entre o que você gosta e o que você precisa. Exatamente. Se quer viver... Quiser viver bem... Se você quiser viver o que é legal, você fazer o que você precisa. Imagina, uma pessoa bem-sucedida financeiramente, né? Você acha que ela fez só o que ela gosta? Não. Ela fez o que precisa, você entendeu? Agora, o certo é você aliar o que precisa ao que você gosta. Que a gente fala isso. Como fazer, como você gostar do que você precisa. Você faz flui, estado de flow que a gente... Então, o terceiro é o repouso. Eu não falei sono, eu falei repouso. É isso, eu sou mal. Por quê? Repouso não é só dormir. Dormir é um elemento que está vinculado a repouso. Mas repouso é você ter pausas durante o dia, repousar. Por exemplo, o cochilinho depois do almoço melhora a saúde cardiovascular, por exemplo. Repouso, você está trabalhando, estudando demais, parar 15 minutos, tomar uma água, olhar para o horizonte, olhar para a natureza, andar descalço na terra, fazer o grounding, por exemplo. Repousar. Fazer você... o quê? Grounding, é o aterramento. Ah, do pé ali na terra. Do pé na terra. Tá. Isso tem muito estudo científico comprovando isso, né? Então, você tem momentos do seu dia que você repousa. Você trabalha 5 horas seguidas, você tem que fazer repousos a cada 2 horas, a cada 45 minutos, conforme o seu cérebro. Por quê? Porque você rende mais. Pessoas que trabalham, não é só trabalho de emprego. Trabalho, estuda muito, trabalha muito, faz alguma coisa em excesso de uma forma contínua, isso desgasta mais rápido o seu sistema nervoso central e depleta o seu sistema de energia. Você fica cansado mais fácil, você perde produtividade, vira um ciclo vicioso. Perigosíssimo, porque as pessoas estão chegando e vai depositar no burnout. Então, repouso é você ter momentos para parar, para respirar, para relaxar, para olhar para o horizonte, tomar uma água, opa, calma, certo, né? Praticar algum exercício ritual, espiritual, sei lá, seja o que for. Tem que ter repouso e o sono. E o sono, eu falo uma coisa, Alan, porque sono não é só quantas horas você tem que dormir. Sono é tudo na vida é quantidade e qualidade. Sempre que falar, você precisa de tanto disso, só esse tanto não é suficiente. Você tem que saber qual a qualidade desse tanto. Então você tem que comer 2.000 calorias. É o quanto? Mas e a qualidade disso? Você pode comer 2.000 calorias de brigadeiro. Você pode comer 2.000 calorias de comida saudável. Tem várias coisas. Esse meu relógio aqui mede lá, tipo, REM, profundo, não sei o que lá. Nossa, isso. Dá todos... Você quer ver a média que eu durmo? Eu durmo bem pouco, doutor. Putz, pouco? Não é muito pouco. Cara, horas, mas assim, eu sempre fui muito pouco pra dormir. Não é de agora... É, tem que tomar cuidado com isso. Mas o mais importante disso, Alan, é tomar cuidado com a qualidade. Qualidade é importante, cara. Porque às vezes você dorme pouco, mas se aprofunda bem no sono, você regenera, recupera, organiza a produção hormonal, você modula o sistema imunológico. Tem vezes que você dorme muito, só que sem qualidade. Ó, fase do sono. É, o REM, o leve profundo, né? Que marca aqui. É, quer ver, ó? É que, tipo, eu tinha um relatório de média. Um resumo. É, ele dá um resumo, mas acho que de domingo, na semana. Mas eu fui ver aqui uns dias, assim, ó. Tem dia que eu dormi 5 horas. Cadê aqui? Volta aqui. Aí tem dia que eu dormi 4 horas. Aí é não, vai. Pouco. Aí, ó, tem dia que eu dormi 6 horas. Tem dia que eu dormi 3 horas e meia. Tem dia que eu dormi 6 horas e 40. Ó, eu nunca chego a 7. Nunca chego a 7. Tipo, o meu melhor dia é 6. Mas assim, nunca dormi tanto, cara. E você vê, eu vou lá pra... A gente se encontra às vezes na academia lá e eu vou, tipo, 6 da manhã, eu tipo assim, ó, eu durmo 2 horas da manhã. Aí, tipo, bateu o sono. 2. 6 horas, toco coisa, eu acordo 6h50, eu tô na academia. Então, isso pode trazer muitos problemas. Isso pode criar uma disfunção no seu ciclo circadiano, que a gente chama na ciência da cronobiologia, a ciência do tempo biológico seu, né? Pode falar disso, mas só para não perder o fio da meada. Você dormir muito pouco, ele pode fazer você, sei lá, não sinto falta. Não sente falta em que termos? De energia? Tudo bem, você pode ter energia. Mas isso, com o tempo, pode fazer você ter um problema cardiovascular. Isso pode fazer você desenvolver compulsão. Isso pode fazer você entrar num vício, isso pode fazer você ter um problema hormonal, isso pode fazer você ter diversos outros problemas. Então não é só. A parte mais importante é você ter energia. Isso fragiliza sua imunidade, então você pode adoecer com mais facilidade, você pode pegar um resfriado, um gripe, ou uma doença autoimune. Então, quando você está com o sistema imunológico fraco, essas doenças tudo aparecem. Doença autoimune, câncer e por aí vai, né? Então, assim, o sono é muito importante. Então, não é só a quantidade, a qualidade também é muito importante. Porque um dos elementos fundamentais da qualidade é a hora que você vai dormir. Ah, essa pra mim não existe. Exatamente. Tem um estudo que mostra que cada hora dormida antes da meia-noite equivale 2 dormidas depois da meia-noite. Antes da meia-noite, mas esquece. É. Então, o que acontece? Porque você tá tanto tempo fazendo que o seu corpo adapta. O sistema homeostático de adaptação que o seu corpo tem isso. Mas essa é a pior fase, sabia? Ela sabe por quê? O seu corpo se adaptou ao errado. É. Quando o seu corpo ele não se adapta a algo errado, ele dá sintomas, essa é uma parte boa, que o seu corpo tá reagindo ainda. Fala, ó, cara, tá errado. Mas quando o seu corpo se adapta, ele fica calejado, que a gente chama, ele não te dá mais sintoma, essa é a pior parte. Por exemplo, aquela pessoa que sempre teve gastrite, refluxo, ela sentia mal, não cuidou, foi levando, fumando, bebendo, comendo errado, e o corpo, meu estômago não dói mais, olha que maravilha. Isso é um péssimo sinal. Um sinal que você está próximo de desenvolver um câncer do estômago. É ideia, uma úlcera importante. Então, quando o seu corpo se adapta a algo, a um hábito ruim ou uma condição que não é saudável, que expressa os genes da doença, isso é um sinal ruim. Por isso que eu falo. Então, assim, um dos elementos de você ter uma boa qualidade do sono é a hora que você dorme. E pensa, 1 hora da manhã vai. 1 hora da manhã são quantas horas depois que escurece? São 7 horas depois que escurece. 7 horas depois. Nosso corpo foi feito para dormir de... Depende, aqui no Brasil, né? É no Brasil. Se estiver na Itália, já escureceu às 10 da noite. Aí, ó. Tudo bem, ok. Talvez, então, você tem que se mudar pra Itália. Depende de onde você tá no mundo. Porque essa é a fisiologia do corpo. Então, assim, aqui no Brasil são 7 horas depois que escurece. Na cronobiologia, a gente sabe que o corpo, ele começa, a glândula pineal que produz a melatonina, que é o hormônio, tem diversas funções. Como tanta. Entre elas, aprofundar o sono, ela é anticâncer, ela mudou o sistema imunológico, ela é anti-inflamatória. Por isso que um sono reparador é um bálsamo do seu corpo. O melhor remédio que existe é uma boa noite de sono. E essa melatonina que faz essas funções, que ela é produzida pela glândula pineal. Essa glândula pineal, ela começa a produção de melatonina perante um ambiente escuro. E o auge da produção de melatonina acontece entre 4 a 5 horas depois que escurece, depois que o sol se... Então, quando você passa desse período, sua glândula pineal não tem mais a mesma eficiência. E quanto mais você distancia desse período, você começa a perder produção de melatonina, consequentemente, você dorme, mas sem qualidade. Quanto ela gera de melatonina? O corpo fabrica quanto em miligramas? Ela varia, né? Tem pessoas que produzem Depende do ambiente. Tem vários fatores. 0,2 miligramas até 0,8 miligramas, a parte fisiológica. O que produz? É. Porque porque quando a gente compra aquela melatonina, nossa, já tomo tanta, viu? É. Aí tem aquelas tipo 3 miligramas, mas 5. Alan, pode reparar que agora tá mudando. É 0,3, 0,5 as dosagens. A minha, sabe? Mas via oral. Não, mas você tem que levar em consideração uma coisa. Quando você toma ela via oral, ela passa pelo fígado. A gente chama de efeito de primeira passagem. Ah. Ela vai ser metabolizada e o que chega no sangue é um valor muito menor. Então, a minha é de 10. Eu tava tomando de 10. Aí, cara, eu precisei comecei a cortar no meio. 10 é uma dose muito alta. 10, tem estudos que mostram que você pode usar melatonina de dia como um efeito anti-inflamatório, né? Por isso que são usadas essas doses de 10 miligramas. Mas o problema de você usar muita melatonina, você desenvolve um outro problema, chamado resistência à melatonina. É. Aí, meu amigo, você vai precisar de cada vez mais melatonina. E sua glândula pineal não tem capacidade de produzir tanta melatonina. Não. E eu comecei a cortar, o doutor, porque, tipo assim, quando eu tomava 10 e eu tomava, tipo assim... Eu tomava melatonina, tomo, né? Era aquela coisa assim, tipo... É porque, assim, que nem eu falei pra você, a minha manha já é, tipo, 1h30, 2h, é o sinal que me dá sono pra dormir. Entendeu? Então, tipo assim, vou dormir. Eu normal, 1h30, 2 da manhã, deu sinal. 1, às vezes, da manhã, deu sinal. Meu, passou as 2 e eu tô ligadão, melatonina. E aí eu vou. Entendeu? Aí eu vou, puta, mas eu abro outro podcast aqui, a gente fica até 10 da manhã. Aí eu vou, aí eu tomo a melatonina. Só que aí nessa, vamos supor, tomei a melatonina, vacilei, fiquei vendo TV, 3 da manhã. Tomei a melatonina, 10. Cara, acordar no outro dia, até meio-dia, 1h, eu tô bobo. É, ela tem, Isso é um sinal que a dose tá alta, né? Quando a pessoa toma, ela se sente letárgica na parte da manhã. Isso é um sinal que a dose tá alta, né? As pessoas falam, a melatonina fez mal pra mim. Não é que ela fez mal pra você, que a dose que você tá usando é muito alta. É. A dose é muito alta. Isso tá mudando no mercado, o comportamento do mercado mudou, né? Então, assim, a parte do sono é muito importante. O podcast só sobre sono, cara. É uma ciência muito, muito profunda, sabe? E aí, a quarta força da saúde é o suplemento. Suplemento, o que significa suplementar? Você pegar no dicionário, suplementar é repor o que falta. Repor o que falta. E hoje, nessa cultura moderna, sofisticada, tecnológica, né, muitas coisas começam a faltar para o nosso corpo funcionar de uma forma fisiológica, uma forma adequada, 100%. A exposição do sol não existe mais, adequadamente. Então você começa a ter deficiência de vitamina D, e não só vitamina D. Porque a luz do sol não é só sobre produção de vitamina D. A gente acha que sol é para vitamina D. Se fosse só isso, né? Só para você ter ideia, o sol tem tantos poderes, tem tantos efeitos sobre a saúde do ser humano, que na antiguidade o sol era considerado Deus. E curava, porque ele, né? Tanto que existia na época dos gregos, dos romanos, né, também, o solário. Eles colocavam a galera debaixo do sol para curar as doenças de pele, doenças com pneumonia. Não tinha antibiótico, né? O cara jogava ele debaixo do sol e o cara ficava curado. Então, assim, o sol, ele tem efeito sobre o seu nível de energia. Ele interfere diretamente no funcionamento do sistema imunológico. Ele interfere diretamente na qualidade do seu sono. Ela sabe um exercício que você pode fazer para começar a tentar dormir mais cedo? Tem 3 momentos do dia que são importantes se o seu olho está em contato com a luz solar. É o nascer do sol, o sol do meio-dia e o pôr do sol. O sol do nascer do sol eu estou em contato sempre que é a hora que eu estou indo lá para academia. Aí esse eu aperto e eu vou andando. Bom, do meio-dia e o pôr do sol. Eu nem consigo, pôr do sol também não consigo. Já estou aqui, nem vejo. Então, por quê? O raio solar vem, né, dependendo do ângulo que ele, inclinação que ele está em contato com a superfície da Terra, a frequência da onda ela é diferente. Vou falar termos técnicos. Quando ela está em contato com a sua retina, cada angulação do raio solar, ele interfere na sua bioquímica do seu corpo de uma forma diferente. Mas vocês sabem que também eu percebi, e hoje as empresas até colocaram essa bosta aí, ó, celular. Sim. Cara, à noite, se você ficar mexendo na tela, essa luz, Pode ver que todos os celulares agora tem aquele esquema de night noite. Shift. Isso, que aí ele fica de outra cor, fica amarelinho, não sei. O meu entra tipo amarelo e cinza e tal. Fica mais apagado. Mas antes disso, quando eu não tinha isso nas versões, eu fui perceber tipo que eu tava cagando no meu sono, mexendo. Hoje, eu já nem mexo no celular muito. Eu deixo essa merda pra lá, entendeu? Tipo, quando... na hora do tem sono. Que evitar todos os eletrônicos. TV, celular... Tablet. Mas a TV me dá sono. A TV, tipo, eu acho que é coisa de desde pequeno. A TV me dá sono. Eu fico ali quietinho. Isso daqui me tira. Isso... batata me tirar. Agora a TV me dá sono. Tipo, se eu ficar quietinho ali na cama, no sofá e tal, beleza, vou dormir. Agora, se mexer nessa porcaria... Mas dormir... É que eu tava falando disso hoje. Dormir assistindo TV é um perigo muito grande. Perigo? Perigosíssimo. O quê? Quando você vai dormir, né? Aquele período antes de você pegar no sono chama jet lag. Quando a frequência do seu cérebro ela começa a se aproximar de teta. Então, a gente sabe na neurociência que quando você começa a diminuir a frequência, a excitabilidade do cérebro, através de um eletroencefalograma, por exemplo, quando você começa a reduzir as frequências cerebrais, o que começa a acontecer? O seu cérebro consciente, que analisa o que é certo, o que é errado, o senso crítico seu, ele começa a diminuir e isso dá acesso para a sua mente inconsciente. Essa parte da sua mente, a mente mais profunda, que é onde opera 90% do seu comportamento. Por exemplo, você pensa, você tem consciência para piscar? Não. Você pensa para respirar? É não. Você pensa para pegar o caminho que você chega até aqui, que você faz todo dia, por exemplo? Sim, às vezes não, você tá mexendo no celular, você tá pensando na vida, você tá andando. Mas já tá ali, você já tem ele de cabeça. O jeito que você vai andar, você fica pensando, não. Isso tudo é inconsciente. Na neurociência, a gente sabe que 90% do seu comportamento é inconsciente. Imagina, você tem que pensar em tudo que você vai fazer. Você escova os dentes, pensando, você fazendo mil coisas. Esse é o piloto automático. Se 90% do seu comportamento é inconsciente, então... E o que a gente vive, ele é fruto do nosso comportamento. Por exemplo, se eu ficar no sofá sentado todo dia, eu nunca vou ganhar dinheiro. Lógico. Entendeu? É o comportamento de realidade. Então, se 90% do meu comportamento é inconsciente, então minha realidade, que é o fruto da semente que eu plantei, ela é reflexo do meu comportamento repetido. Ele vem da minha mente inconsciente. Como é que nasce essa mente inconsciente? Por exemplo, você nasceu um papel em branco, começou a observar seus pais se comportarem. Você sabe o que é certo e errado. Se você vê seu pai se comportando de tal forma, esse é o certo. Você não tem referência. Ele se torna referência. Suas experiências de 0 a 7 anos são as experiências que fazem você saber que aquilo é certo. Mesmo que quando você cresce sabe que aquilo é errado, culturalmente, mas no seu inconsciente que está operando de uma forma automática, ele é certo. Por isso que muitas vezes você tenta... As pessoas, por exemplo, imagina um diabético. Ele sabe que comer carboidrato refinado vai fazer ele ser mais diabético. Mas por que ele não consegue parar? É a mente inconsciente dele, é o comportamento inconsciente, que é o piloto automático dele. Porque da onde vem isso? Vem de experiência do passado, aquela pessoa que passou fome e ela comia compulsivamente para armazenar energia, ou que ela teve um bloqueio, ela teve um trauma na alimentação, foi forçada a comer, alguma coisa do tipo. Então, isso internalizou na mente inconsciente. Estava falando disso para você entender. Então, tem dois momentos, porque eu sou formado em hipnose clínica. Aí você é hipnose mesmo? Hipnose clínica. Hipnose, de fazer hipnose. De fazer mesmo hipnose. Eu juro pra você que, vou falar uma coisa, nunca acreditei nisso. Mas isso daí, tem umas coisas que eu falo assim, Alan, você não acreditar não deixa de existir. Não, é a mesma coisa que eu chegar na varanda do meu prédio e falar assim, eu não acredito na lei da gravidade. Você pular, você vai cair, sim, você entendeu? Mas, aquela coisa assim, tipo, que o cara hipnotiza e fala assim, imita uma galinha. Não. Deixa eu te falar um negócio. É que assim, isso daqui chama hipnose de palco, hipnose de entretenimento, tá? E o pessoal acha que é só isso, hipnose. Hipnose é uma ferramenta terapêutica da psicologia extremamente poderosa. É o quê? Que é fazer a pessoa entrar num estado de relaxamento profundo para que você possa falar pro inconsciente dela, criar uma nova experiência pro inconsciente dela. E quando você cria uma nova experiência, você começa a criar um novo comportamento que gera uma nova realidade. Tá, então resumindo o que você tá me falando, assim, vou ver se você consegue, tipo, vamos supor, o cara consegue fazer isso com você, tipo, pra parar de fumar? Se ele quiser, sim. A pessoa tem que querer, ela... Tudo tem que querer. Sim, a pessoa não, você não sai da consciência, tá consciente o tempo inteiro. Se quiser abrir o olho e ficar, abre, mas... O segredo de funcionar uma sessão de hipnose é a pessoa... Você não adianta você falar, ah, quero ver se você me hipnotiza. Não funciona assim. Você tem que permitir. Cara, eu vou permitir relaxar, vou escutar tudo que você tá falando, eu vou entrar em harmonia com o que você tá sugerindo pra mim. Tem como numa sessão de hipnose, me passa o cartão, senha do seu cartão. Entendi. Vai lá e fala, não é assim que funciona, isso é desenho. Entendi. Não, você tá consciente, você não vai falar qualquer coisa. Você não... Tem coisas que você fala pra você, imagina uma cena tal. Se você não quiser imaginar, você não imagina. Você que... Ele te conduz, você anda. Quem anda é você, ele só vai te mostrar. Isso é hipnose, não é aquelas coisas, né? Então, assim, eu aprendi isso na parte de hipnose de 2017, que eu formei hipnose clínica. É uma ferramenta, cara, espetacular. Espetacular, espetacular. Onde você faz o seu cérebro consciente, ele ficar, o seu senso crítico ficar mais baixo para que você possa reprogramar a parte mais profunda da sua mente. Só que tem desde dois momentos do seu dia que você está num estado hipnótico. É bem a hora que você acorda e a hora que precede o sono, a indução do sono. Você está numa frequência que o cérebro está relaxado e você está suscetível à sugestão. Por isso que nas religiões é muito bom você fazer alguma coisa antes de dormir, algum ritual, quando você acorda logo cedo. Isso começa a reprogramar a sua mente com a frequência. Uhum. Então agora imagina você pegando no sono, passando na TV, notícia ruim, novela falando, trazendo alguns conceitos de uma cultura moderna, qualquer uma propaganda que tem no seu conceito subliminar a induzir você a ser consumista, e você tá lá, o cérebro crítico não tá funcionando, tá dormindo e seu cérebro inconsciente tá recebendo todas aquelas informações. Você está se alimentando daquilo ali. Você não tem o senso de que isso é certo ou errado. Você está no estado hipnótico, está no estado de ondas teta, onde você absorve tudo que você vê, ouve e vive. Isso é perigoso. Então, por isso, e quando você começa a trazer essas experiências que estão sendo contadas na TV, quando você acorda, você começa a vibrar nessas frequências e você começa a atrair isso para a vida. Mas como é que você dorme, então? Hã? Como é que você dorme quando você vai dormir? Você... Tem alguns rituais pré-sono, que a gente chama, né? O povo chama de higiene do sono, enfim. Tem algumas coisas importantes pra você ter uma qualidade de sono perfeita. Tipo, você dormir e acordar um leão, cara. Né? Primeiro, você não pode dormir de barriga cheia. É importante, porque se você come e vai dormir... Você fica jiboiando. A energia que você precisa... Você tem que estar descansando. Seu corpo tá fazendo energia pra fazer digestão. Outra coisa... Quando começa a escurecer, a gente começa a baixar as luzes de casa. Por exemplo, estou na sala, só ligo a luz da cozinha. Você começa a reduzir a luminosidade da casa. Outra coisa importante, celular não usar, ler livro. Por que ler livro? A leitura do livro, ela faz... Por que ela faz você ter sono? Porque o seu cérebro consegue pensar em 1000 palavras por minuto, por hora, né? O estudo fala por hora. Quando você está lendo, você está considerando uma palavra por vez. Então isso começa a reduzir a frequência do seu cérebro. Facilita você a dormir, né? Então eu tenho o hábito de ler, fazer uma oração, fazer uma meditação, fazer uma respiração, tomar um banho com água quente, né? Tomar um chazinho de camomila, né? Tem alguns suplementos que ajudam você a dormir com qualidade quando você está mais perturbado, né? Tem família, tá em contato com a família. O abraçar aumenta a produção de um hormônio chamado ocitocina, que é o hormônio do amor, da afetividade. Ela faz você se sentir bem, né? Fazer um exercício de gratidão. Né? Da mesma forma que a gente faz o balanço da empresa, fazer o balanço do seu dia. É meu dia. Tem um exercício que a gente faz nos nossos cursos que chama o exercício dos 21 dias, que é o quê? Toda noite, antes de você dormir, você vai escrever o que de bom aconteceu comigo hoje. Você vai escrever. Toda noite você faz isso. O que de bom aconteceu comigo hoje? Você vai pensar e vai anotar 2 coisas. No dia seguinte, o que de bom aconteceu comigo hoje? Vai anotar 5 coisas. 5? É. Não, você vai começar a escrever. Vai aumentando. Por quê? Porque você programou sua mente, entendi, que no próximo dia você vai se fazer essa pergunta. Você vai começar a reparar o que de bom vai acontecer comigo, entendi, hoje, pra eu anotar à noite. Chega uma hora que você anota muita coisa, você começa a vibrar na frequência da gratidão. É a frequência da abundância, a frequência onde você... Abundância em todos os aspectos, não é só dinheiro. Sim, sim. Mais saúde, mais respeito nos relacionamentos, você começa a atrair as pessoas que te amam de verdade, você começa a se conectar mais dentro da espiritualidade, você começa a viver a plenitude e a felicidade real, né? Então é um exercício que você começa... São rituais que você começa a aplicar antes de dormir, que melhoram muito a qualidade do seu sono. Você dorme melhor e você acorda cheio de energia. Cara, você parece incansável. O pessoal que me acompanha fala, pô, como você tem tanta energia? Acordo todo dia 5 horas, faço meu ritual matinal, espiritual, faço orações, faço meditação, leio, estudo todo dia de manhã. Todo dia 6h06 a gente faz uma live. 6h06? 6h06. Se chama Engenho da Alma. Faz lives sobre espiritualidade, que tem a ver com religiosidade, né? Termino a live, ou faço uma corrida com sauna, ou treino tênis, volto, né? Dependendo do dia, vou pro consultório, atendo o dia inteiro, ou vou pra plataforma, a gente faz as gravações, tem as reuniões lá. O dia inteiro, final, expediente, vou pra academia, faço treino de musculação, volto pra casa, faço uma refeição, fico com família, geralmente à noite tem uma live ou aula para um curso, cursos. Volto à noite, faço meu ritual para dormir e apago. Outro dia de novo. Todo dia eu faço isso. Domingo eu acordo cedo, sábado eu acordo. Por quê? Isso domingo, sábado também? Cara, eu acordo cedo. Chega uma hora que você não... Você... Não, eu também, mas é de sábado e domingo, tipo, o meu cedo já é 8h30. Durante a semana é 6. Cara, depende do meu sábado e domingo. Se eu estiver muito cansado, porque tem vezes que você acaba perdendo mais energia porque você perde um pouquinho o controle. Sim. Aí, beleza. Vai dormir até mais tarde, tipo, às 6 horas, 6h30. É porque a gente faz a reza da manhã. Ah, é verdade. Então a gente acorda antes do sol nascer. É verdade. É que não pode. Não, sim, é que você segue ali na... Não, mas até na religião. Assim, se você não acordar, não tem problema se você acordar e não rezar. Entendi. Mas assim... Pra quem busca desenvolver espiritualidade, sim, vai fazer o esforço pra acordar. É tipo, lógico. Isso é prioridade na minha vida. Eu vou acordar, nem que eu vou dormir depois. Só que você dorme, acorda e dorme de novo. Seu dia acabou ali, entendeu? Eu não consigo dormir depois que eu acordo. Então, aí é uma coisa que meu corpo não... E se você dormir, você tá acabando com o seu dia. É. Então por isso que, pra mim, virou um hábito. Eu durmo cedo, cara. Os amigos até nem me chamam mais. E é isso, cara. Os caras... Cara, 9h30, 10h30, eu já tô ali preparando pra capotar. 9h30, 10h30? É. Caraca, é. Isso no inverno, né? Muda o tempo do inverno. Sabe a diferença? Inverno e verão? No verão, sol, que nem eu te falei lá. Lá você vai na Europa, 9h30 da noite e tá sol. É o que eu sempre falo, 9 horas da noite não é a mesma coisa no inverno e verão. 9 horas no inverno são 3 a 4 horas depois que escurece o sol. Sim. 9 horas do verão é 2 horas. 2 horas, é, menos. Então, assim, eu faço essa conta, né? Agora no inverno, por umas das 9h30 às 10h30. Acordo 4h30, 5 horas. Acordo bem, faço meu ritual espiritual, faço uma meditação. Depende do dia, faço uma meditação da gratidão, meditação da visualização. Depois faço um cafezinho, leio meu livro, estudo 1 hora em média por dia. Depois faço a live, depois vou pro meu primeiro treino. E é isso, cara. É RPG. Tem vezes que eu te encontro lá de manhã na academia, então você já fez muita coisa. Ali já é hora do almoço. Nossa, isso a gente tá falando tipo 7h30 da manhã, né? 7h40. É, esse horário mais ou menos. É. Mas é isso, mas isso é hábito, né? Eu acho que isso é hábito. Só pra gente finalizar a parte do suplemento, o estilo de vida nosso falta muita coisa. Por exemplo, a gente falta magnésio. A população brasileira está deficiente em magnésio. Por quê? Primeiro que o solo brasileiro, ele não passa, ele tá cansado, ele não sofre aquele processo de remineralização. Você vê, o brócolis tem zinco. É, mas no Brasil isso é acentuado, cara. Para 200 milhões, você dá comida para 200 milhões de pessoas. Então, você fala, o brócolis tem zinco. O brócolis do livro, não o brócolis que você come. Entendeu? Principalmente o magnésio, por quê? Porque no Brasil não tem vulcão. Se não tem vulcão, não tem água magnesiana. Então o solo é pobre em magnésio. E a deficiência de magnésio, ela tá ligada a diversos problemas, como pressão alta, tensão muscular, intestino preso, calcificação. todo tipo de calcificação. Na aorta, na carótida, no rim, coração, nas vértebras, né? Água do vulcão é aquela água sulfurosa, não é isso? Água magnesiana. Magnesiana. Cara, tem umas águas que eu conheço que, mano... Tem umas águas diferentes, né? Não, e tipo, de que passa em, tipo, vulcão parado, assim... Não, ácida. Não, puta, não, quente e, mano, tá. Aquele cheiro de enxofre. Nossa, fudido, mas... Já, mano, viu? Já, boa, Águas da Prata, vai lá. Águas da Prata eu conheço. Então, lá tem. É, lá é divisa, né? Com Poços. Porém, divisa de São Paulo pra Minas. Você já foi pra Poços? Cara, eu vivi lá minha juventude, irmão. Eu morei 1 ano e meio em Poços de Caldas. Então, ali tudo é minha região. É tipo assim, minhas férias... Andradas... Ó, São João da Boa Vista, Águas da Prata, tudo. São João da Boa Vista cheia direto lá. Água Prata é de lá. Espírito Santo do Pinhal. Você não ia pra Prata, às vezes? Quando você morava ali? Sim, você passa ali. No bosque? Sim. Não tem a fonte platina? Tem. Aí, tipo, não tem a fábrica lá da prata? Sim, da água. Não tem se você descer ali, tem um monte de torneira que tem um monte de água. A água que eu tô falando do Cheira é uma que fica na Prata subindo assim. Não tem aonde tem uma... Serra? Não. A hora que você tá no bosque, tem a Santa aqui. Tem uma coisa ali com a Santa, uma... Sei. Vira que a direita, que era um balneário, que fechou. Sei. No balneário ali, tipo, tem uma água. Nunca desci lá. Caralho, é muito bom lá, mano. Ah, eu ia pra Poços direto. É legal lá, nossa, hein? Lá eu é legal, ir embora, hein? Não, e que come bem ali? Puta, de comida, a região assim. Nossa, é um arroz e feijão diferente. Lá tem um restaurante que tem frutos do mar. Tem uma comida chamada Tiritos. É uma tilápia empanada com Doritos. Lá em Poços de Caldas, perto da Santa Casa. É. Você já comeu lá? Qual o nome do restaurante mesmo? É perto de Santa Casa. Exato. É perto de Santa Casa. Porque a gente tava estágio no Santa Casa lá. Cara, tinha o Tirites, tinha uns bolinhos de... Cara, bom. Era um restaurante high lá, era. Cara, Poços é muito, muito bacana. Não, aquela região ali, Poços, água... É que eu prefiro pra descansar ficar aí na Prata, que a Prata é minúscula. Mas né? É uma cidade legal pra morar, inclusive, viu? Não é só passeio, não. Tranquila demais. Qual? Poços? É, aqui eu não consigo. Ah, quem tá acostumado com cidade grande... Mas é que eu tava na pegada de cidade pequena. Ah, tá. Eu estudei em Alfenas. Sim. Aí, no 5º ano, você vai pro internato. Você vai estudar em outra cidade. Eu fui pra Poços de Caldas. Ah, tá. E lá eu fiquei 1 ano e meio, porque fiz estágio depois lá. Cara, que isso? Nossa senhora, bom demais. Bom demais mesmo. Porque ao redor ali também é muito gostoso. É. São João da Boa Vista, Andradas, tem várias cidades ali que é gostoso lá. Mulherada alta. Mineiro, o povo mineiro é muito bom demais. Muito bom demais. Muito bom. Pessoal... Tá de parabéns. Ó! A minha adolescência, cara, eu já fiz tanta coisa. Uma vez, olha, eu vou falar pra você. Uma vez eu tava num carnaval na Prata. Vixe, olha, eu vou falar pra você. Minha adolescência ali foi... Ó. Você tem parente lá? Cara, eu tenho um amigo, meu melhor amigo de infância, hoje tá morando lá. Mas só ele conseguiu. Porque a gente... Eu peguei um pessoal... Quando eu fui pra Prata, eu conheci uma galera que tinha casa lá, que morava em São Paulo, mas tinha casa lá. E aí a gente tinha toda... Férias de escola, sim, tudo pra lá, entendeu? Ficava lá e beleza. Aí o pessoal foi ficando adulto, foi casando, foi não sei o que lá. Hoje ninguém mais vai na cidade. Aí o pessoal foi fazer as vidas. Aí meu amigo foi morar lá. Meu amigo... Nossa, que tinha... É difícil alguém morar lá. Não, saiu de São Paulo. Saiu de São Paulo. Nossa, é de São Paulo? É lógico, meu amigo daqui. Caramba. Não, e a Prata não tem farol, você sabe, não tem farol. Tem aquela... Tem aquele negócio de trem lá parado. É, mas, porra, mas é muito legal ali. Passa trem lá. Uma vez, 2 vezes ao dia passa. Você tá ali dormindo, passa. Ele apita, que é o trem de carga. Caraca, cara, você conhece aquela região. Conheço bem, assim, cara. É parente de todo mundo que eu cresci. Conhece as... Mano, vou falar pra você, mano. É, era pra estar aqui. É. Mas aí... Água, a gente tá falando do suplemento. Falando, suplemento, então tem vários suplementos que faltam, por exemplo, ômega 3, é um suplemento muito importante, Alan, por quê? A gente chama de ácido graxo essencial. Tudo que você fala que é essencial e que o corpo precisa para funcionar, mas ele não produz. Por exemplo, aminoácido essencial. O corpo precisa desse aminoácido para fazer cabelo, unha, músculo, para fazer o processo anabólico de desenvolvimento de tecido. E ele não produz, você tem que pegar ele de fora. O ômega 3, ele é também um ácido graxo essencial. Se falar só comer peixe, hoje não mais. Porque hoje o salmão, ele não é rico em ômega 3. Pegar, porque o ômega 3 do salmão é o que fica, ele vem do plâncton que fica no fundo, os plânctons são as alguinhas pequenas que ficam no fundo das águas frias. O salmão come aquilo ali e ele fica rico em ômega 3. Hoje em dia o salmão, ele é de cativeiro, ele come ração, então ele não tem ômega 3. O salmão por si só, ele não tem ômega 3. Então, não tem mais fontes de ômega 3 que você precisa, e por isso tem muitas pessoas que adoecem por deficiência de vitamina, de desequilíbrio entre ômega 3 e 6. E ômega 6 está presente em mais alimentos e principalmente produtos alimentícios. Quando acontece esse desequilíbrio entre ômega 3 e ômega 6, aumenta a carga inflamatória dentro do corpo, você começa a expressar os genes da doença. Mas o ômega 3 você pode tomar, você toma todo dia ou não? Todo dia. Cara, eu vou falar uma coisa pra você, tipo, eu não tive uma experiência boa com ômega 3. Ah, sente aquele gosto de peixe? Não, comprei suplemento ômega 3, cara, não sei, eu me senti meio... Cara, não sei. Mas é de marca boa? Você não lembra? Cara, eu não lembro a marca. Por quê? Ômega 3, esse é o perigo do ômega 3. Se não for bom, é ruim. Se não faz bem, faz mal. E ômega 3 é uma coisa que, infelizmente, no mercado, existe muito ômega 3 ruim. Muito ômega 3 ruim. Então, você está trocando gato por lebre, né? Por isso que ômega 3 tem que ser uma coisa que você tem que investir. Tem que ser uma coisa de marca boa. Tem um selo de verificação de qualidade. Tem que pegar a marca boa. Aí você tem que testar com essas marcas boas aí do mercado. É, não sei, tipo, eu achei que eu tava meio, sabe, sei lá, eu não sei se tem uma coisa a ver com a outra, mas eu sei que na hora que eu cortei o meu... Sim, tipo, eu parecia que eu ficava meio abobado, não sei, tipo, sim, sabe? Eu coloquei ele na minha coisa, eu comecei a sentir estranho. Aí foi indo, eu falei, cara, não tô o mesmo, e você se conhece, né? Mano, quando eu cortei, voltou. Então, provavelmente a qualidade do ômega 3, porque o ômega 3 tem qualidades cardioprotetora, ele reduz a inflamação no corpo, ele ajuda na depressão pós-parto, ele fundamental. É fudido. Mas tem que ser de qualidade. Eu tava falando com a Roberta, a mulher do Paulo Musa. Ah, eu vi aqui. Ela veio aqui. Eu falei uma coisa, e aí vê se você acha o que você acha. Eu falei do seguinte, que aqui no Brasil, e aí ela tocou nesse assunto de ômega 3, falou do... aqui no Brasil a gente tem uma coisa, por exemplo, assim, a expectativa de vida. Eu acho que o brasileiro vive ali tipo até 74 anos, 75, não sei até quanto fizeram, se tem qual é a média. Cálculo. É, mas o último cálculo, mas a gente contata assim, a gente vê tipo assim, aqui no Brasil é raro a gente ver, por exemplo, uma pessoa que fala assim: "Ah, tipo, o pai do Hussein tá com 87 anos". Porra, aqui no Brasil a gente é uma festa. Falar que seu pai tá com 87, porque ninguém chega ali. Aí eu falei pra ela assim, então a gente tem uma, aqui, Brasil, terceiro mundo, a gente tem, 74, 75, pra você, se você já é um cara consciente, fala, tá no limite aqui. E eu tava falando na Europa e Ásia, quando você vai pra Europa e Ásia, cara, 90, 100, 80, é de rodo. É de rodo. Tanto que quando a gente veio a Covid, e a gente viu aquela lá na Ásia disseminando cidade. A Itália, que quase acabou também, mas, meu, aí você vai ver na Itália, morreu, tipo, sei lá, vou dar um exemplo assim, morreu, sei lá, 5 milhões de... Pô, mas tinha 4 milhões de 80 e poucos anos. E a Covid pegava bem no pessoal mais de idade. Então, eu falei pra ela, é loucura minha ou, tipo, a alimentação tem a ver com qualidade de vida e ver... Porque na Ásia e na Europa, assim, eu encontro muito mais gente andando de 85 anos, ativo no seu... Aqui no Brasil, a gente vai, de novo o meu exemplo, 74 caindo... com um monte de queda, osso frágil, não consegue andar. Tomando um monte de remédio. Mano, tomando um monte de remédio, tem que andar com o andador quando anda. Mas isso por que acontece? É o quê? Alimentação mesmo? Isso vem antes da alimentação, falta de informação. O cara, por exemplo, que o Brasil é muito grande, Alan, é que você tem como parâmetro São Paulo. A São Paulo não faz parte do Brasil. Não, sim. Se você for comparar com o resto, esses 20 milhões aqui não tem nada a ver com o resto. Não, não tem. Por isso você tem que ver um pessoal que não sabe o que, que significa, que não sabe que miojo faz mal. Caralho. Pra você é óbvio, né? De falar, miojo faz mal. Você fala, ah, óbvio que faz. Marcelo não. Olha lá, aquilo ali é... Não? Milagre, hein? Por mais que se ele comece, mesmo ele comendo, ele sabe que faz mal, mas ele come. Sim. Tem gente que não tem informação o quanto miojo pode ser prejudicial. Por exemplo, usando miojo como exemplo. Pode ser lógico, qualquer outro alimento, um produto alimentício, na verdade. Então, assim, eu acho que antes da alimentação vem a desinformação, né? E sim, com certeza, a alimentação é precária. Porque o estilo de vida do brasileiro é péssimo, cara. Péssimo, péssimo, péssimo. Assim, é uma cultura alimentar, assim, realmente muito rudimentar. O cara come a primeira coisa que tem na frente, né? O salgado, pastel. Ah, não dá tempo de fazer isso. Ah, o que que tem aí na... Come... Quando come, come errado, não organiza os horários pra comer. Mas José, a gente ainda tem uma parte de comida que é melhor que o mundo, hein? Porque quando a gente vê lá, Estados Unidos, nem é... Porra, né? Sim, sim. Você tá ligado? Sim, sim. A gente vai lá fora, tipo, Inglaterra, você vê, ah, os caras comem batata, comem não sei o que lá. Então arroz, feijão aí que... Sim, mas isso daí é uma refeição por dia e as outras refeições. É. O cara acorda de manhã, assim, top de pão e margarina e café com leite. É foda. Cara, essa é a cultura do brasileiro. É. E à noite, prato de pedreiro, macarronada, né? E quando vai preparar a comida? Óleo vegetal, cultura, industrializado. Então, assim, essa cultura de modernidade, facilidade, ela fez o ser brasileiro, principalmente, comer o que tiver. Ele não vê a alimentação como algo primário, que precisa... E necessita de mais atenção, necessita de uma visão mais crítica. Ele coloca a alimentação, ah, vai o que tiver aí mesmo, entendeu? Ah, não tô com saco fazer comida, eu como num restaurante, como o que tiver. Eu vou na vendinha ali, vou no mercado, comer um salgadinho para uma conveniência. É isso, ele não prioriza, ele não tem... Ele não olha para aquilo que ele ingere como algo importante, que ele não filtra. Ele filtra muito mais a gasolina que ele vai pôr no carro do que aquilo que ele vai colocar pra dentro do corpo. Isso é loucura. Entende? Então, isso é meio que cultural, é o inconsciente coletivo, como o Jung falava, né? É muito louco, isso foi instalado, né? Por isso que sim, e certamente a alimentação faz. Não só isso, o nível de consciência também em relação à questão comportamental, né? A cultura, comportamento, porque a gente sabe hoje que as emoções interferem diretamente na imunidade. Então, o emocional do brasileiro ficou muito abalado, cara. Muito abalado. É, lógico, é 13 ou 22. Você entendeu? Você entendeu? Porra, é. Faz muito tempo que tá abalado. Exatamente, mas na Covid foi uma pancada muito grande. Porra, também. E a forma que foi exposta aqui é diferente do mundo, né? Isso conta também, a fragilidade emocional, pela ignorância e tudo. Então, mas a alimentação interfere direto. Cara, não tem conversa. Se pergunta, hoje em dia, se qualquer pessoa, ela fala que tudo tem a ver. Sem contar os resultados, cara. Se mudar a alimentação, a pessoa fala, tô dormindo melhor, tenho mais energia, minha libido voltou. Cara, eu consigo treinar mais, eu me sinto melhor, eu tô mais tranquilo, eu tô menos ansioso. Só te relato, eu não tenho mais aquela dor de cabeça que eu tinha, não tenho mais aquela rinite, sinusite que eu tinha, minha pele não tá mais oleosa, meu ciclo menstrual regularizou, não tenho mais cólica menstrual. Cara, simplesmente mexer na alimentação. Ô Hussein, o que você mais atende no seu consultório? Qual que é a sua especialidade lá com os seus pacientes? É o que eu falo para as pessoas, a gente trata as doenças com saúde. Eu preciso entender por que você tá doente. Nossa, uma consulta extensa. Não é aquela consulta de 15 minutos. Sento lá, a consulta dura em média de 40 minutos a 1 hora. E assim, eu preciso conhecer seu histórico, preciso conhecer você. Quando você fala que, ah, eu tenho problema X, eu tenho um problema na pele aqui, eu preciso saber quando que começou, o que, que piora isso, o que, que melhora isso, e mais. E o mais importante, entender como o resto do seu corpo funciona. Como eu te falei, o corpo é uma coisa só. Por exemplo, uma pessoa tem um problema na tireoide. Se eu ficar perguntando só sobre tireoide, eu não vou conseguir resolver o problema. Aí se fala pra ela assim, ah, conta pra mim, você tem gastrite, refluxo, ah, putz, eu como, não digere. Nossa, meu intestino é osso. Vou pro banheiro direito, tenho muito gás e tudo mais. Bingo. Tem a ver intestino com tireoide, tem tudo a ver. Tudo a ver. Então a gente faz essa análise, por isso chama integrativa. Eu integro o corpo como um todo. Porque, ter passado muitos profissionais bons aqui que devem ter explicado sobre a importância do intestino. O intestino é o órgão que separa o que vem de fora, o que acessa a tubulação do seu corpo. Uhum. Se essa peneira tá vazando, começa a entrar pro seu organismo, seu sangue, na tubulação, coisas que não prestam. Isso vai se espalhando pro corpo todo, tireoide, couro cabeludo, né? Vai pro seu testículo, vai pra sua pele, vai pra todos os cantos. Então, se eu não entendo de onde vem o problema, o destino da pessoa toma remédio pro resto da vida. Tem que entender por que você tá doente. Ah, a pessoa tá doente porque ela tem um problema genético, tá? O que expressou o gene da doença? Ah, porque a pessoa tá inflamada. Aí, qual que é a nossa cultura? Ah, então o que eu tomo pra inflamação? Não é isso? Pergunta do milhão não é essa. É o que tá me inflamando. Eu falo pra você, Alan, se você quer tratar uma doença com remédio, ou tratando o sintoma, é a mesma coisa que passar rodo num chão molhado com a torneira aberta. Você nunca vai parar de passar rodo, e é por isso que tem que tomar remédio para o resto da vida. Você não fecha a torneira. Agora, se eu fecho a torneira, a fonte de inflamação que está acessando o meu sistema, ao mesmo tempo que você passa rodo, acabou o problema. A gente vê onde a torneira está aberta. Cara, sua alimentação está muito inflamatória. Você tá comendo, não digere. Quando não digere, ele vai causar uma lesão na parede do intestino, fazendo o intestino vazar. Por exemplo, a sua digestão não tá legal. Ah, não, o seu problema, essa inflamação tá vindo, por exemplo, que você tá intoxicado com vários elementos, como metais tóxicos, mais produtos. Ou, por exemplo, a pessoa tá doente porque ela não tem uma boa qualidade de sono. Dorme bem nem o suficiente. Ou porque ela é sedentária, ou porque ela fuma, ou porque ela bebe, ou porque ela não bebe água o suficiente. Eu vou ter que encontrar qual que é o motivo pelo qual essa pessoa adoece e trabalhar. E hoje eu te falo que 80%, pelo menos, das causas de inflamação é a alimentação. Não é tudo. Mas hoje, o estilo de vida de hoje é uma má alimentação. A má alimentação e baixo nível de digestão do seu sistema digestivo. O sistema digestivo não consegue digerir o que você está comendo. A gente não mastiga mais direito. O único lugar do seu sistema digestivo que faz a mastigação mecânica é na boca. O esôfago não tem dente, o estômago não tem dente, o intestino não tem dente. Se você não tritura a comida na boca, quem que vai fazer essa função? Para baixo... Suco gástrico. O gástrico, ele consegue fazer isso em termos... Mas a parte mecânica de fazer aquela fricção de manchar o alimento bem. E outra, só para você ter ideia, para fazer o desmanche que se faz na boca através do suco gástrico, você precisa de muito mais tempo. Por isso que a pessoa sente que a comida fica mais tempo no estômago. A pessoa não mastiga mais, porque ela está comendo, mexendo no celular, conversando, vendo TV. Ela não está ali na mesa. Isso já é um grande problema. Comer, cara, tá ali sentindo sabor, chegando, presente. Porque a saciedade começa aqui. É uma questão neurológica. É o ver, o sentir. É você envolver seus sentidos na comida. Uma pessoa não envolve os sentidos na comida dela, ela come, não sacia. Só que ela comeu o suficiente, só que ela não sacia. Porque ela não percebeu, o cérebro não percebeu que ela comeu o que ela precisa. Então ela come mais além do que ela precisa. Esse excesso começa a virar excesso no seu corpo. Gordura, em doença, em inflamação e por aí vai. Mas o que dá pra tirar, por exemplo, você falou assim, a pessoa chega lá, você entende, você fala, por exemplo, se a pessoa tem... Qualquer doença. Qualquer? Qualquer doença. E a gente tem um lema que diz assim, a doença é a ausência de saúde. Nosso tratamento é saber qual parte da sua saúde você tá faltando e a gente instalar ela. Dá pra, tipo, pressão alta, tudo? Tudo. Parar? gente tira remédio de pressão alta a rodo. Sério? Eu tomo todo dia. Não, então vamos ver o que tá acontecendo, né? Caraca. Fazer os exames, ver se é uma deficiência, é uma desnutrição, uma inflamação, porque o seu sono. Pode ser do sono. Eu fui descobrir quando eu fui operar. E eu nunca tinha tido. Você operou o quê? Coluna. Então. Tem que ver. Então, e aí que tá. A pressão alta, bem, ela é uma doença, mas ela é um sinal do meu corpo que alguma coisa não tá legal, você concorda? É, lógico. O que não tá legal? É isso que a gente investiga. Já me falou do seu sono, essa é a primeira coisa que a gente tem que mudar. Tem tudo a ver, porque o cortisol disfuncional, que é um hormônio importante no seu corpo, e ele é regularizado durante o sono, quando ele não tá legal, sua pressão sobe. Entendeu? Então, assim, a gente faz o quê? Você tem câncer. Eu falo, não importa a doença. Importa onde tá faltando saúde. Ah, tá faltando vitamina D, repõe. Tá faltando ômega 3, repõe. Tá faltando hormônio. A alimentação não tá legal, a digestão não tá acontecendo bacana, tá dormindo mal. Não tá treinando, fuma demais, bebe demais. Precisa se entender. Emocionalmente tá instável. Por quê? Tem um trauma de infância, divórcio dos pais, abandono dos pais. Trauma é uma medicina totalmente diferente, né, meu? Sim, vocês aplicam. Mas aí que tá, porque sim, essa é a medicina que sempre foi, na verdade, tá? Não é nenhuma novidade. É que antigamente, isso daí era o quê? O médico da família, que mais ou menos você tá falando? Antigamente não tinha médico, nutricionista, psicólogo, era o curandeiro, era o cara que resolvia isso, entendeu? E a medicina tá tendendo a ser isso, né? Tá voltando, né? Mas o que acontece? A gente tem que saber que parte do seu ser tá doente. Emocionalmente está doente, está ansioso. Por que você está ansioso demais? Ansiedade, estou falando de nível disfuncional, patológico. Por que você está ansioso? Tem ansiedade. É o que eu falo assim, imagina um iceberg. A doença é a tampinha aqui. Sim, para baixo que tá. E a gente avalia o que tem abaixo. A medicina convencional só fica atacando aqui. Remédio para isso, é cirurgia, assim, é esse procedimento. É por isso que tem que tomar isso pro resto da vida. Você está atuando aqui, aqui só cresce. Cria raiz. Vamos supor câncer. Dá um exemplo. Aí você vai lá e tira o câncer. Ok? Isso quer dizer que tá tudo bem? Obviamente não. Você faz sempre check-up de rotina? Não, mas não, nem isso. Imagina que aqui a água tá suja. Eu coloquei um peixe dentro dessa água. Ele vai adoecer, você concorda? É. Aí eu tiro esse peixe daqui, eu opero, ele tira aquele câncerzinho que ele desenvolveu, eu jogo ele na mesma água. O que vai acontecer? Volta. Exatamente. Quando você tem um câncer, você tá num ambiente, numa água suja, dentro de você, tá intoxicado. Eu vou lá e tiro o câncer. Não tô falando que não é pra tirar. Mas você tira o câncer, só que você não tirou o que causou o câncer, você vai ter de novo. É aquilo lá que a gente falou no começo. E se você não ter de novo um câncer, você vai ter um outro problema. Você vai começar a ficar cansado, você vai ter um infarto, você vai ter um AVC, você vai ter um problema tireoidiano, você vai ter uma doença autoimune. E é o que a gente conversou no começo. Essa é a perspectiva da medicina integrativa. Medicina, se quiser, não importa o nome, é a medicina. Medicina no dicionário é a ciência que estabelece a saúde do corpo. Coronel Aurélio. É isso que é medicina. Será que é isso que a gente está sendo fazendo? Vai no médico hoje, mal olha pra sua cara, é remédio, vai embora. Não, porra. Não fala pra você qual a importância de você mudar seu estilo de vida. Ou se fala daquele jeito, né? Começa a treinar, muda sua alimentação e bye-bye. Não, a gente frisa que isso é fundamental para funcionar o tratamento. Né? Sem isso não funciona, porque é isso que tá causando o problema, ok? Se você não quer fazer, tá tudo certo. Você sabe o caminho. A missão não é fazer. A missão é de mostrar o caminho. Sim. Isso é orientador, né? O remédio, ele pode melhorar o exame de sangue, ele pode fazer você não sentir mais a dor ou o sintoma. Mas você soprou a fumaça, isso não quer dizer que não tá pegando fogo. A fumaça não te incomoda. Essas chamas estão se alastrando. Chega uma hora que as chamas são tão grandes que você não consegue mais soprar essa fumaça, porque a fumaça é demais. Mas na faculdade vocês aprendem, tipo assim, que é virose. Na faculdade de medicina, né? Porque todo médico você fala, é virose. A gente brinca que a população, né? Que nem você falou, o cara não olha na sua cara, você chega lá no médico, tô aqui, é virose. Virose. Mas isso depende, isso é um sistema mais voltado ao pronto-socorro, né? Cara, primeiro você tem que ver a condição dos médicos em pronto-socorro também, né, cara? É um negócio meio desumano. É punk, caralho. Cara, ele é um ser humano. Não, é um ser humano, não acha que ele é um super-homem. Não, lógico que não. É você, só que ele estudou mais ou menos como é que se tratamento. Mais uns 15 anos. É. Entendeu? É isso. O cara cansa, o cara não tem saco, às vezes o cara falta com empatia, às vezes o cara tá bem aquele dia. Vocês têm que fazer plantão, né? Você pega, tipo, isso na faculdade. Sim, sim. Eu fiz, depois que eu formei, eu fui plantonista por 2 anos. Trabalhei em plantão, depois... Aí o meu tio, o Taleb, ele me convidou pra atender numa sala na clínica dele e, cara, deu certo. O Taleb é... Mas é, o plantão, assim, você vê de tudo, né, irmão? Vê de tudo. Ah, vê de tudo, mas assim, o pronto-socorro, né, quando é um caso que realmente é persistente, você interna e aí já fica por conta de uma outra equipe, né? Não, lógico, é... É a linha de frente, realmente. Não, mas, ó, cara... Eu pago um pau pra vocês e agradeço que existe médico, existe enfermeira, sabe? Porque, ó, eu vou falar pra você, quando eu fiquei no hospital... É, né? Eu não consigo ficar naquilo ali 15 dias, mano. Nossa. Não é fácil, não. É punk, não. Eu não gosto de ver as coisas que vocês veem. Sem contar quando você vê pelo lado energético das coisas. É um ambiente muito, muito pesado, né? É um lugar onde as pessoas estão doentes, estão mal, estão com dor, estão infelizes. Então a energia do ambiente interfere na sua energia, né? Então isso também é uma coisa que tá adoecendo. Porque você vê que o Brasil é o país número 1 no mundo em caso de burnout médico. Médico? Médico. Porque a condição de trabalho do médico aqui é pesada, porque o cara precisa trabalhar demais. E o médico, cara, ele tem uma cultura bem disfuncional. O cara pensa assim, que eu sou médico, eu tenho que ver um padrão de vida alto. Tá tudo bem, você ganha pra isso. Só que ele esquece que ele não vai ter mesmo um pique pra fazer esse mesmo tanto. Sem contar que hoje o mercado mudou também, né? Lei de oferta e demanda. Eu lembro, Alan, quando eu fui prestar faculdade de medicina, cara, tive que fazer lá em Minas Gerais. Não tinha assistente de faculdade toda esquina. O Taleb foi em Vassouras, lembra? Vassouras. Por exemplo, não tinha assistente de faculdade aqui. Eu tinha que viajar, fazer vestibular. Hoje, formando médico, mas sei lá o quê, cara. Então, a lei do mercado de oferta e demanda, então, não tá pagando mesmo tanto, não tá achando tanta vaga. E fora que o cara tem que trabalhar mais pra manter aquele padrão de vida ilusório que ele criou, colocaram na cabeça dele que ele precisa ter. Ele não consegue sustentar. Pra ele manter aquele padrão de vida, ele precisa ficar trabalhando mais do que ele já trabalha, com menos energia. Vai fechar a conta? Não fecha a conta. É por isso que eles entram em burnout. O cara trabalha tanto que ele não tem tempo de estudar. Estudar o quê? Não é só medicina. Sim. Estudar gestão de empresa... vendas, marketing, redes sociais. Isso é business. Não é porque você é médico que você não tem que entender de negócio. Tem que entender como faz dinheiro, ou gerir dinheiro. Porque você não é ensinado na faculdade. Como você atender no particular, como você encher sua agenda, como você fazer propaganda do seu negócio. O médico não sabe isso. Como é que eu vou fazer para saber o que eu não sei? Tem que estudar. Como é que você vai estudar se você só trabalha? E quando você não tá trabalhando, você tá descansando porque você tá exausto. E ele fica nesse ciclo vicioso. Cansado, depressivo e vai afundando. Cara. Concordo. O que mais perguntam lá pra você nas suas redes lá? Que eu vejo que você abre direto, você fala com o pessoal a caixa de perguntas, etc. O que mais te procuram? É muito variável as perguntas. Porque a gente trabalha muita coisa, Alan. A gente fala que, assim, a gente tem 5 níveis de saúde. São as 5 áreas primárias da vida. Saúde física. Financeira. Profissional. Social, os relacionamentos e espiritual. Certo. Quando você adoece, quando seu corpo expressa uma doença, manifesta uma doença, é porque uma dessas 5 saúdes estão faltando. Preciso saber qual a parte. Por exemplo, quando que eu descobri isso? Quando eu comecei a atender um monte de bancário, cara. Qual era o problema deles? O problema deles era que eles não dormiam direito, viviam cansados, é a base de energético. E, cara, se eu não falar que a profissão dele tá acabando com ele, eu nunca vou conseguir ajudar esse cara. Então eu comecei a falar de saúde profissional. Tem gente que tá com problema financeiro. Você acha que o cara vai dormir com um monte de conta pra pagar? Não. Se ele não dorme, ele não tem energia, adoece. Ensinar ele como fazer dinheiro. O cara tá num casamento porcaria. Uma mulher tá preocupada, não consegue dormir, raiva, ódio, ressentimento, sistema imunológico, depressão do sistema imunológico, aumenta... Então, saúde. Então, tem que desenvolver essas 5 áreas. A gente investiga isso. Então, as perguntas, elas variam porque a gente abre esse leque para as pessoas desenvolverem todas essas áreas da vida dela. Entender onde que a gente... Tanto que a gente tem uma imersão que chama método CMA, corpo, mente e alma, onde a gente trabalha essas 5 áreas. Método o quê? CMA. Ah, corpo, CMA. Mente, eu entendi sêmen, mano. Eu falei, pô, você tá muito, tá muito bom esse médico. Homem. É, mas... é. A gente trabalha as 5 áreas primárias. Como é que se desenvolve as 5 áreas primárias da vida? A gente explica como a mente humana funciona, que eu te expliquei ali de uma forma sucinta, como eu reprogramo minhas experiências do passado e como eu crio um planejamento para o meu futuro. E como eu vivo agora, trabalhando isso nas 5 áreas da vida. Bem legal. Bem legal. As pessoas começam a descobrir travas na vida dela e falam, pô, é que meu problema, nunca ninguém tinha me falado. Eu tô doente por causa disso. Né? Tem várias coisas. Hoje eu tava lembrando quando você falou suplementação, hoje a gente vê muito... Eu vejo muito hoje, todo mundo que passa aqui, assim, todos os médicos que passam aqui, assim, nutricionista, um carro-chefe de suplementação, creatina, né, meu? Creatina. Melhor que os benefícios pra treino é creatina. Tem muitos outros científicos. Não, mas mesmo se não treina, né? Tipo, hoje em dia... Isso que eu ia falar. O povo acha que creatina é pra quem treina. É. Alan, a gente tem uns pacientes idosos. Cara, a gente dá pra eles creatina. Eles falam, meu Deus, o que que é isso? O cara volta a andar. O cara levanta, ele tem mais força, mais energia. Por que que isso acontece? Porque a creatina, ela tá nas proteínas, principalmente de origem animal. Então, a proteína de origem animal, ela é de difícil digestão. Quando o cara envelhece, ele começa a desenvolver uma gastrite atrófica. A digestão dele não tá tão boa. Ele come proteína, ele não digere, ele não absorve esse aminoácido. Essa proteína. Então, o que acontece? Ele tem uma deficiência da mesma, que é importantíssimo para todas as células musculares. O coração é um músculo, o intestino tem o seu músculo, o estômago tem o seu músculo. Então, ele revitaliza todo o sistema muscular esquelético. Então, ele volta a ter energia. A creatina é um dos melhores suplementos. Eu fiz um post que as pessoas acham de creatina, que é o braço forte. O que ele realmente faz? Melhora a energia, melhora a cognição, melhora... É que antigamente era um vilão, né? Que dava pedra no rim, etc. Eu lembro, eu sou dessa época que era um vilão. Hoje... Todo mundo que passou aqui falou, mano, custo-benefício, primeiro vamos falar de creatina. Você fala, exatamente. Você quer, qual suplemento que quer treinar? Creatina. Antes até do whey. O whey você consegue, às vezes, na alimentação, dependendo da sua rotina. É verdade. Depende da sua rotina, você consegue. É creatina, mas tem, hoje em dia, no nosso dia a dia de consultório, que a gente vê, com a creatina, ômega 3, só que a vitamina D3, cara. D3, B ou... D de dado. D3. Vitamina D3 junto ela com a vitamina K2. K2? O que ela faz? A vitamina D3, ela hoje em dia, ela é considerada um hormônio. Quando descobriram ela, eles acharam que era vitamina e ficou com esse nome. Ela é um hormônio. É um hormônio esteroidal, ele é feito do colesterol. A vitamina D, ela é sintetizada quando a luz luz solar, principalmente raios ultravioleta tipo B, ela entra em contato com a sua pele, que tem colesterol aqui, e ela faz uma cascata que converte em colicalciferol, colicalcitriol, para fazer a vitamina D3. É o hormônio que ele está ligado à expressão de mais de 2.000 genes. Ele é um hormônio que é responsável pela modulação do seu sistema imunológico, ele está associado à resistência insulínica, que é o que causa diabetes. Ele está associado ao sistema de energia, ele tá relacionado ao seu ciclo circadiano, consequentemente melhorando, interfere na qualidade do sono. Ele é indispensável no tratamento de câncer e doenças autoimunes. Está relacionado a diversas funções. E ele tem que ser suplementado, porque suplementar é repor o que falta. A gente não se expõe ao sol com frequência. Sem contar que hoje em dia a gente está em guerra com o colesterol. Você não tem matéria-prima, que é o colesterol, e não está em contato com o sol, as pessoas estão com uma deficiência de vitamina D importante. E por que eu falei da vitamina K2, que é a vitamina K2 MK7, que é um vitâmero da família da vitamina K, que não tem nada a ver com a vitamina K1. Essa vitamina ela é muito importante porque é ela que vai direcionar o cálcio para o osso, em vez de calcificar a artéria, em vez de calcificar o rim, né? Ela é uma vitamina muito importante nesse aspecto. É uma vitamina que previne placas de gordura na carótida, no coração, na circulação como um todo. Para quem tem pedra no rim, ela melhora também a saúde dentária, a saúde dentária, saúde óssea, saúde mental. Então, essas duas vitaminas são importantes, porque não tem nosso estilo de vida. Mas não dá nem para você nada de alimento? Você tem que suplementar elas? Nos alimentos, geralmente, tem a vitamina D2, que é diferente. Sim. É diferente, né? A vitamina D3 tem alimentos, só que a quantidade é ínfima que você precisa. Realmente, a exposição à luz solar com frequência e exposição direta a raios solares próximos ao meio-dia, que é onde as pessoas fogem, né? E as pessoas estão dentro do trabalho, né? Exatamente, ninguém vai falar, ó, vou pegar um sol. Vou pegar um solzinho ali. Mas se for funcionário, patrão, ó, tudo bem, patrão ali, ó, não, eu tô saindo pra pegar um sol. Assina a demissão ali, já vai, né? Não precisa voltar, fica no sol. Não volta. Nossa. Já fica no sol, exatamente. Já vai. Vai e fica lá, não vai voltar, não. Cara, o leite. Eu falo, o leite por si só não é problema. O leite industrializado é. É o sol que chega em casa. Cara, o leite do mercado não é leite, né? Então, todo mundo. Um monte de gente passou, né, aqui e falou. Cara, não tem nada a ver. Pelo amor de Deus, chama isso de leite, cara. Uma vez um amigo meu, ele foi numa fábrica de leite e falou assim: eu vi os caras usando formol, cara. Depois daquele dia que eu parei. Eu parei o leite há muitos anos na minha vida. Você viu só formol, você viu o processo de industrialização, de pasteurização. O leite tem diversos problemas. O problema tá no leite, na industrialização do leite e mais. O problema tá na vaca que te dá o leite. Por exemplo, não tem muito remédio que a mãe não pode dar, tomar? Uhum. Passa no leite. Isso. Tem coisa que passa no leite, certo? Certo. Agora imagina uma vaquinha. Toma um monte de antibiótico e hormônio pra produzir mais leite. Acho que esses hormônios não... Lógico. Não, eu parei com leite há muito tempo. Cara, é incrível. As pessoas param de tomar leite, melhora rinite, sinusite, celulite, dermatite, asma, bronquite. Tudo que é it, processos inflamatórios. É surreal, Alan, cara, que a gente tem de depoimento. Assim, uma vez eu fiz um post, assim, que a galera, tem uma galera que critica, né? Critica, lógico, sempre assim, tem. Galera, aí tem uns caras, eles fizeram um... Sabe aqueles... Na internet não tem o que fazer? É uma campanha pra encher meu saco. Sim. Beleza. Falei, cara, nem vou responder os caras direto. Fiz um post, falei, galera, simples e direto. Quem tirou o leite aqui, põe seu depoimento. Aí na legenda eu coloquei, contra fatos, não há argumentos. Eu tirei o leite, melhorei. Tem mulher que relatou que quando tirou o leite, ela conseguiu ter filho. Cara, é fantástico os depoimentos. Cara, mais de 700 áreas ali. Tem gente que fala assim, mas não tem estudo científico. Se estudo científico fosse a ciência... Mas nem precisa, cara. Mas deixa eu te falar um negócio. Tem estudo científico hoje, um dia não teve. Sim. Então o fato de não ter estudo científico não anula a informação. Isso que eles precisam entender. Não, se não tem estudo científico, a gente tá fora. Então fica fora, cara. Enquanto as pessoas, né, se beneficiam disso, fica esperando isso. Sem contar que tem, né? Aí fica aquela preguiça, sei lá... Eu chamo efeito papagaio. O cara escutou o bambambam e vai falando. Nem sabe o que ele tá falando mais. Ele só vai falando. Né? Isso é um problemão. Muito? Tem muito disso, cara. Eu lembro também que um grande vilão... Quando a gente tava falando de alimentação, lembrei agora que você tá falando ali de margarina, etc. O requeijão é um grande vilão, né? Por quê? Todos os derivados do leite... Não é que eles são o problema. É do que eles são feitos. Eles são feitos de um leite industrializado. Então, todo derivado ali é a mesma propriedade. Tudo. Tudo. Propriedade. Agora, existem queijos, Alan, que são curados, maturados, né? Aqueles... Cara, tem uns queijos que eu já vi, eles fazem tipo essas piscinas, eles tampam a piscina e eles deixam debaixo do chão maturando. 300, 400, mais caros. Mas são por quê? O processo de maturação, de cura do queijo, ele faz consumir aquele excesso de lactose e de caseína, que é o que realmente inflama o organismo. Aí é uma alternativa, mas, cara, dá pra viver sem. E outra, é o que eu sempre falo. Quando uma coisa te faz mal, não é que você nunca vai comer. É. Ela passa a fazer parte do time da exceção. Exatamente. Só que para existir exceção tem que ter regra. É isso que as pessoas não têm, elas não têm regra. Elas querem fazer o que elas têm vontade, não o que elas precisam. É por isso que as pessoas adoecem, sempre pelo excesso. Sempre, né? Não é porque ela comeu uma vez ela tomou o leite que ela ficou doente. Não. Ela tá fazendo isso há anos. Décadas são as pessoas. Vicia, cara, isso não é fácil, não. Uma vez, falando em hipnose, né? Uma vez na internet, cara, a gente fez uma live sobre leite. Fiz uma técnica de hipnose na live. Como fazer a pessoa desviciar do leite. Fiz um processo de calmar a mente da pessoa e tal. Eu fiz um cenário onde a pessoa, quando ela pega o leite, toda vez que ela pega o leite, ela sentiu o cheiro de lixo. Cara, eu tinha que ver o feedback da galera. Cara, não consigo pegar no leite e tal, que isso. Cara, a mente humana é poderosa. Da mesma forma que você vicia pelo afeto que o leite te traz, tem que desviciar pelo afeto também. Porque o leite, ele tem uma proteína chamada lactomorfina. O nome já diz. Ela atua exatamente no mesmo centro da recompensa. Então, toda vez que se sentir mal, se quer sentir recompensa, você vai lá, toma um leite e se sente bem. Por quê? Justamente esse mecanismo. Tem que desviciar o cérebro. Né? A forma de desviciar o cérebro tem alguns elementos, né? Ah, é que as pessoas sempre falam, como é que eu tiro remédio? Como é que eu tiro isso da minha vida? Como é que eu tiro vício? Sempre que eu falo que é uma regra clara, sempre que você quer tirar algo da sua vida, você tem que colocar uma coisa no lugar. Concordo. Assim, quando você tira algo, ele vai deixar um espaço aberto. Se você não preenche ele, a tendência é você colocar o que já estava, porque se encaixa bonitinho. Então, quando você quer parar de fumar, por exemplo, você tem que colocar um lugar, você tem que começar a treinar, começar a ler um livro, tem que fazer uma coisa prazer, o que libera aquela sensação de prazer de uma forma saudável, né? Uma coisa que te traga prazer. Por isso que muitas vezes a pessoa para de fumar e começa a comer adoidado. É, falam isso. Porque ela troca o prazer do fumar pelo prazer de comer. Você tem que trocar por um outro tipo de prazer. Você traz numa meditação, numa respiração, num relacionamento novo. Tem gente que para de fumar porque começou... Namorar não é simplesmente porque a mulher não quer cheirar. Tudo bem, isso também se torna. Mas, pô, o cara se sente acolhido, ele gosta do abraço. Isso também faz a pessoa se sentir bem. Encontrar uma pessoa que ela ama. Viajar, né? Fazer uma programação que traga prazer de uma forma saudável. Sim. Entendeu? Então, sempre tem que colocar uma coisa no lugar, né? Então, e mesma coisa para essa questão de dieta. Quando você quer tirar os alimentos inflamatórios, tem que colocar alimentos de boa qualidade. Comer mais fibra. É comer, não é não comer mais, é comer coisa boa. Então, pra tudo, comer via oral e comer o seu cérebro, o seu olho consome, que você escuta, que você ouve. O pessoal que tá escutando o podcast tá alimentando a sua mente com informação de qualidade, informação que faz a pessoa refletir, que faz a pessoa crescer, cara. A vida dela fazer mais sentido. Você se alimenta de todos os meios, o ambiente que você frequenta, os seus relacionamentos. Você escuta, é. Você escuta, que você vê, onde você toca, onde você põe na boca, tudo que você alimentar, é o que você alimenta. Comida é um tipo de alimento, não é todo tipo de alimento, é um tipo de alimento. Esse goji berry? Sim. Bom, né? Muito nutritivo. Esses berries são bons, bem nutritivos. Não, esses berry, cara, você vê lá vem da Ásia, meu... Por isso você vê lá os caras de 90... O saldo de antioxidantes dele é muito alto. É muito alto. Cara, eu compro lá na Liberdade, meu, pô, você tem que ver. Eu acho que o cara que me vende tem 120 anos. Mas sabe o que é tão poderoso quanto? Nem faço ideia. Açaí e o cacau. Mas igual o açaí não é... Não. Tem um potencial antioxidante bem parecido. Em algumas escalas, ele aparece número 1. O cacau e o açaí. E açaí fora do Brasil, cara, coisa de diferenciada. A gente gosta de tudo que é de fora. A Goldberry. Cara, você tem um açaí aí que o povo só falta virar Deus lá fora. É tipo a forma que a gente vê o Goldberry, eles olham pro açaí. Sim. É que o açaí tá debaixo do seu nariz, não presta... Mas não é esse açaí com guaraná, esse gostoso. Já experimentou açaí puro? Purão não. Já experimentou? Não, o purão é aquele que tem um gosto de terra. É isso aí, eu já experimentei. Eles usam muito no Pará. É, isso aí. E eles consomem isso comida salgada, cara. Eles não, esse negócio de docinho é aqui, cara. Aquilo lá, aquele pote inteiro de açaí, 1% é açaí. É açúcar, xarope de guaraná, xarope de... estrada de guaraná, essas coisas aí, essas porcariadas aí. Mas o que faz? Tem empresas que te vendem o açaí puro. Uma dica aí pra quem quer consumir. Açaí é extremamente... Cara, pra quem quer rejuvenescer, ajudando na prevenção de doenças, melhora o sistema imunológico, ele reduz carga inflamatória. Fantástico. Ele tem um gosto de terra. Terra. Você tá comendo terra na boca. Terra mesmo. Terra. Lama. É. O que você faz? Você compra o açaí e você vai bater ele com banana, com fiozinho de mel... Entendeu? Leite moça. Leite moça, amendoim. Você vai ver como sai. Nossa, sai torto. Mas aí que tá. O que você pode fazer quem treina? Colocar um whey junto. Então você colocar alguma coisa que dá sabor nele. Eu já bateria só do jeito que você falou, nem colocaria o whey. Mas se você, sua refeição teria que entrar uma proteína. Porque tem marcas que fazem whey de açaí. Não, eu conheço uma que eu tomava de whey de açaí maravilhosa. O açaí com banana? É. O que eu faço? Eu pego um quilo de açaí, coloco no liquidificador, bato com 5 doses desse whey aí e banana. Eu coloco até um pouquinho mais. Bato e separo em porções de 200 gramas e tomo pós-treino. É maravilhoso. É maravilhoso. Tá bom. O quê? Se trocar pelo feijão... Eu tenho paciente, eu tenho seguidores... Com arroz? Ah, não. Aí, tipo, aí eu já... Pra... Mas tempera. Deve temperar. Você tempera, você não vai comer ele purão. É, não, aí já... Eu tenho muito seguidor do Pará, Nordeste, eles falam que eles comem direto. Ah, não, assim. Lá em cima os caras fazem isso. Fica bom, eles falam que fica bom. Nunca experimentei. É, não, também não. Com arroz, essas coisas... Meu açaí é aquele com banana, moranguinho... Leite condensado, não, essas coisas eu não... Essas coisas eu não consumo, não. Aquele chocobol também. Nem sei o que é isso, mano. Deixa eu ver aqui as perguntas que estão fazendo pra você. Que a galera, deixa eu já te ver aqui. Você vai perguntar do açaí? Calma aí, cadê aqui? Vamos lá. Peraí, galera, aqui. Ó, estão perguntando aqui, ó. Ó, falaram aqui pra mim, a Tainan falou assim, ó. Ele tá querendo dizer que a alimentação saudável irá cortar o mal pela raiz. Foi isso, ok. Se você comer mal, irá adoecer de todo jeito. Sim. Encontrado com ela. O corpo saudável não tem espaço para doença. Não é nem pergunta, ela só foi... Acho que é mais ou menos o que você falou, certo? Sim. Pra você tá aparecendo outros comentários, pra mim tá aparecendo só os últimos aqui. Não, o Marcelo me mandou aqui, ó. Tem uma... Eleusa perguntou aqui, ó. Ele está mudando a vida da minha neta. Deus abençoe. Acho que bom, ela acompanha você, ó. Uso leite de coco, minha neta está começando a gostar. Acho que é aquela coisa do leite, quando a gente falou, ó, pra tirar. E tem outra pergunta aqui, ó. Doutor, hoje podemos dizer que está mais comum os casos de doença de Crohn? Tem alguma explicação? Não sei nem o que é doença de Crohn. Doença de Crohn é uma doença inflamatória intestinal. Uma retocolite numa parte diferente do corpo. Né? A pessoa, geralmente, ela tem sintomas de intestinais, sangue nas fezes... Muita flatulência, né? Dor de barriga, cólica, tem vários sintomas. Crohn hoje ela é considerada uma doença autoimune. Por que tá aumentando as doenças autoimunes? Hoje em dia, você conhece alguém que tem autoimune. Sim. Há 10 anos atrás, você nem sabia que era autoimune. O Baracá falou isso pra mim aqui. Parece que é o Baracá, mesma coisa. Mas por que a gente vê isso na prática clínica? Cara, quando tava na faculdade, sabe o professor de reumato falava pra gente? Ah, a gente nem preocupa com isso daí, vocês nem vão ver isso na prática. Cara, se eu não atendo 10 pessoas por semana, isso que eu não atendo muito, porque eu atendo pouco, porque eu tenho outros negócios. Se eu não atendo 10 pessoas, todo dia eu atendo 2, 3 pessoas. Todo, né? Todo dia. E por que isso acontece? Porque as pessoas, se introduziu na vida das pessoas elementos que estão intoxicando essas pessoas. Entre elas, a alimentação. Outras causas também. São causas mais específicas, que as pessoas não estão prontas para escutar. Não. Lógico que estão, tá? Todo mundo é adulto. Manda aí. Qual é as outras? Você sabia que, por exemplo, um canal dentário pode ser causa de uma doença autoimune? Ah, já ouvi falar. Já ouvi falar. Canal dando problema. Canal, intoxicação por metal tóxico, alumínio, mercúrio, chumbo. É, são causas de... Você já ouviu falar que o silicone pode ser um gatilho desse autoimune? Silicone não, né? Porque não é muito a nossa área. É. Silicone, prótese mamária. É, não, então, é mais mulher, né? Então a gente não... Sim. Ah. Se chama Síndrome Ásia, pra quem tá duvidando, você pesquisa. Síndrome Ásia. Ah. Ásia, de continente Ásia. Uhum. Ou a doença do silicone. Então as famosas tá tudo tirando silicone hoje. Famosa aí tá tirando. Ah, mas tá tirando ou colocando os novos aí, as próteses novas? Não, elas estão fazendo lipoenxertia, que é tirar gordura e colocar no lugar. Tem um perfil no Instagram chamado Perigos do Silicone, que eles mostram tudo lá. Por que? Isso é óbvio, né? Porque o silicone é um corpo estranho. Alan, é o que eu falo. Vai arrumar um pau com os médicos de silicone, ó, depois, ó. Aí não, os caras vão querer pedir pra mim aqui, ó, quero o direito de resposta. Eu também. O que acontece? Não, a gente precisa entender. Alan, pra você fazer um transplante de órgão, você sabe como é difícil, né? Às vezes rejeita. Sim. Isso é um órgão. Órgão. Sim, órgão. Você toma remédio pra... Não... Tem que tomar... Pra não rejeitar, né? Por que, que um silicone vai dar certo se um órgão é difícil dar? Mas é porque é um outro material. Se for assim, é a mesma coisa que colocaram na minha coluna. Tem o titânio. Então, e se eu te falar que esse titânio é um corpo estranho também. É? Então. E ele interfere na sua saúde. É, mas não ajuda, hein? Porra. Não... Ajuda. Não tô falando que não ajuda. Mas ele também tem seu bônus e tem seu ônus também. Qual é o ônus do titânio? Vai, manda aí pra mim saber já. Titânio é um metal tóxico. Ixi, então tô fudido. Mas aí que tá. Não tá tanto assim. Por quê? É o que eu falo. Tem o que a gente chama de saldo... Eu chamo de saldo detox. O que significa isso? A gente adoece quando a carga de toxina que vem de fora é maior que a nossa capacidade de destoxificação. Se você cuidar dos outros elementos da sua saúde, ele compensa isso. O problema é quando você tem prótese, quando você come mal, quando você bebe, quando você dorme mal, quando você tem uma deficiência vitamínica, quando você vive estressado, quando você é ansioso. Aí a balança, pum! Joga pra doença, entendeu? Não é que só o titânio vai causar problema, você entendeu? É, não, e que meu caso já nem tinha mais o que fazer. Eu tive dor durante um ano, todo dia. Aí era tipo, meu caso era cirurgia e tipo, nossa, e dor, nossa. Eu vou falar pra você, obrigado aos médicos, porque o cara que me operou... Sim, nossa, sim, se faz sabe quando você mexia e tipo, porque o meu tava osso com osso, eu perdi a cartilagem. Nossa, às vezes eu tava dormindo, aí... Nossa, eu pulava da cama assim, nossa, e a dor? É dor. E ficava corcundo pra caralho, porque, mano, você não tô 24 horas de dor, 24 horas. Eu tomava um remédio que o médico passou pra mim, que quando eu cheguei no médico que me operou, ele falou, meu, seu caso é cirurgia, tipo, mano, operar amanhã, hoje. Tipo, eu falei, não, não posso, trabalho um monte de coisa. Ele falou, meu, quando você pode operar? Eu falei, cara, faltavam 6 meses, assim, eu falei, meu, agora não dá, tipo, tomando uma pegada, ele falou, mano... Aí ele me passava um remédio que ele... prescrição tal, mas atacava fígado, porque é forte e tal. Ele falou, cara, é isso até operar. Tipo assim, o mais rápido. Porque, e tipo assim, não vai passar dor. A dor que você tem, tipo, não é remédio. Mas ajudava a maneirar. Mas, mano, tinha dia que eu tomava... Todo dia eu tomava um. Tinha dia que eu tomava 3. E o cara falou, mano, é uma bomba. Tinha dia que eu tomava 3. É, pega o estômago, pega o fígado... Pro pessoal não me entender errado, né? Não é que isso vai ser motivo pra você ficar... Sim. É o conjunto, né? É lógico. Não é tem como falou. Você que defende, por exemplo, a prótese, que também, né, em caso... Fala pra mim, não, isso é papo fura. Não, cara, você nunca vai me convencer que titânio não intoxica o corpo. Eu tô falando que é uma fonte de intoxicação. E não é só ela que vai fazer você adoecer. Toda a harmonia do ser ali. É o saldo, por isso que eu chamo de saldo. Você tem que compensar comendo bem, dormindo bem, tendo boa saúde emocional, né? E tudo mais. Tá hidratado, tá suplementado. Charuto de uva é uma coisa de comer bem. Charuto de uva é bom. Ó, caraca, hein? Mas tem que tomar cuidado, tem muito arroz, né? Ah, não, mas vale... Mano, vale, sim, não é uma coisa que você vai comer todo dia. Nossa. É bom, a gente pode ir lá, cara, não, vamos, puta, porque... Nossa, você lembra quando o Hassan tinha... Caso do Líbano. Pelo amor, comia bem ali, eu racinha, viu? Como era bom ali, caraca. Agora, era bom, né? Pessoal, e alimentação, é tudo alimentação. Jejum é uma coisa muito boa também? Então, o jejum que as pessoas têm que, né, uma coisa tão grandiosa que inferiorizaram tanto, né, rotularam o jejum numa dieta, tipo, jejum é uma dieta. Cara, jejum é estilo de vida. Jejum é fisiologia, a natureza do seu corpo. Ela faz parte do terceiro elemento da saúde, que é o repouso. Você dá repouso para o sistema digestivo, você dá repouso para toda a parte metabólica, ela se reorganizar. Jejum é fundamental, cara. A gente tem um curso inteiro sobre jejum, chama jejum uma ferramenta milenar, né? Tem todas as religiões, tem todas as ideologias, cientificamente. Então, assim, antigamente falavam que não era científico, hoje é científico. E eu aprendi, eu estudo jejum há... Estudo jejum faz 12 anos. Pratico jejum há 16 anos. E nessa minha jornada de estudar o jejum, cara, vontade de sair gritando na rua. Fala, galera. É, né? Poderosíssimo. Poderosíssimo. Aumenta a saúde imunológica, aumenta a saúde emocional, aumenta a clareza mental. Você fala, ah, mas quando eu fico sem comer, eu fico mal, né? O fraco. Você não fica fraco porque você está sem comer, você fica fraco porque você está em abstinência, porque você está viciado em comida. Mesma coisa um alcoólatra quando ele fica sem beber. Fica mal. Quer dizer que o problema é ficar sem beber? Não, é porque o álcool viciou ele. Isso serve para comida também. A pessoa come açúcar direto, né? Para aqueles estudos que você deve ter ouvido falar, que açúcar vicia 8 vezes mais que cocaína. Uhum. Bom, uma coisa que vicia tanto. Fica um período sem, vai dar dor de cabeça, que a gente chama síndrome de abstinência. Vai dar dor de cabeça, você vai ficar cansado, você vai ficar trêmulo, você vai ficar irritado, porque isso é a abstinência. Não é o jejum que faz você ficar assim, é o corpo passando pelo sistema de abstinência. Todo vício só se rompe passando pela abstinência. Você nunca consegue largar um vício se você não passa por abstinência, sabia? Se a pessoa quer parar de fumar, e achando que ela vai passar sem abstinência, nunca vai sair. Se ela sair sem abstinência, ela volta com mais facilidade. O processo de abstinência ele é fundamental no processo de desviciar. Porque ela cria um sistema, ela cria uma rede neural de dor, que toda vez que ela vai voltar, ela lembra dessa dor. E essa dor, ela facilita com que ela não volte. Não é que ela não vai voltar, se ela forçar, ela volta. Uhum. Então, a abstinência ela é fundamental para a pessoa para não ter recorrência. O jejum faz isso. O jejum é poderosíssimo. Cara, ficaria 10 horas aqui. A gente tem um evento que é um dia inteiro. Domingo das 8 horas da manhã até as 10 da noite. De só jejum? Sobre jejum. Fala dos protocolos. A gente fala dos tipos de jejum. Quando que não é indicado o jejum. Como o jejum, como ele mexe no seu organismo. Todos os sistemas. Como é que ele... É uma ferramenta nutricional, como aquele ferramenta psicoterapêutica, como ele ajuda no tratamento de ansiedade, de compulsão. Fantástico. E na parte espiritual, como ele interfere. Fantástico. Como é que ele interfere na parte espiritual? Na parte espiritual? É assim, eu vou te dar um exemplo só pra você imaginar. Imagina que você vai fazer um ritual espiritual. Orar, meditar, rezar, fazer algumas... Imagina você fazer esse ritual de barriga vazia, estômago vazio e de estômago cheio. É a mesma conexão? Não. Não. Sem contar que quando você está em estado de jejum, todo aquele sangue, aquela energia que você gastaria no sistema digestivo, que é um dos órgãos, é um dos sistemas que mais gastam energia, essa energia toda é canalizada para o sistema nervoso central. É onde, e principalmente aqui na glândula pineal e toda... Tem coisas que as pessoas não entendem. Sim. É o nosso vórtice energético, que é o chakra coronário, é o chakra da espiritualidade. Você canaliza todo o seu... No budismo chama de prana, né? Ele conecta ele no chakra e a pessoa consegue ter uma... Ela aflora, ela aumenta a sensibilidade espiritual e ela consegue fazer os rituais com mais conexão. É por isso que a sua religião faz jejum na... Sim, a gente tem o mês do Ramadã, que é o mês do calendário lunar, uhum, né? Que são em torno de 29 dias, né? Onde se faz o jejum de tudo, a água, não pode ingerir nada. É da alvorada, né? Até o pôr do sol. né? Se faz esse jejum, esse detox. Mas ali é detox do corpo, da mente. Ali também, quem entra no jejum, você não pode... Não quebra o jejum, mas você não pode pegar, você não pode xingar, você não pode falar palavrão, você não pode falar mentira, você não pode pecar. Então é um negócio que faz... Podia trazer pros políticos aqui no Brasil, hein? Um meizinho assim de não poder mentir. Nossa! Mas não dá. Não dá. Acontece... Um exorcismo ali é forte. É, que nossa. Assusta. Assusta as crianças. Assusta demais, demais. Qual que é outros cursos que você tem lá que você fala? Você fala do jejum... A gente tem vários cursos. A gente tem o curso Pílula Antidoença. Quê? A Pílula Antidoença, que é... A gente ensina as 4 forças da saúde. Tem a comunidade, a gente tem... Acabou de lançar uma comunidade. Dentro dessa comunidade eu faço aulas exclusivas, tem aulas de convidados, tem técnicas de reprogramação mental. As nossas lives ficam gravadas lá. A gente tem o Clube do Livro, a gente lança desafios lá. Tem vários desafios. Teve o detox digital, desafio da água, desafio do café... Vários desafios que a gente... Desafio do café? Como é que é? Tipo, quem vai tomar mais café? É. Muito pelo contrário. É ficar 7 dias tomar, sem tomar café. Sem estimulante. Quem é ansioso não pode tomar café. Ah, isso é. Eu faço um desafio. Essa é uma parte do desafio. E quem é ansioso fica 7 dias sem estimulante. Cafeína, chás estimulantes e açúcar. Se não melhorar em 70% a ansiedade, pode vir me cobrar que eu vou te dar uma consulta. Ó, aí ó. Consulta não é barata. Consulta do cara não é barata não, então você vê se você não vai ficar... Faz esse desafio aí. É fantástico, Alan. Mas nessa comunidade a gente tem vários conteúdos exclusivos e é baratinho. Tipo R$1 por dia, tipo R$29,90, uma assinatura. Né? Tem a comunidade, tem um curso que a gente... Curso de extensão, que é para profissionais da área de saúde, a gente ensina eles a medicina integrativa, como atender, como prescrever... Como fazer seu marketing, como analisar exames laboratoriais. Tem essa imersão que é o método CMA, que é de reprogramação, de renascimento. Que a gente começou a renascer. Desde a barriga da mãe, a gente faz toda a reprogramação dela. O que mais a gente tem? Tem o do jejum, que eu falei. Tem o programa Saúde da Mulher. A gente fala sobre menstruação, sobre feminilidade, sobre bioma, sobre endometriose, sobre infertilidade. Bem legal. É tudo numa plataforma só. É uma www.plataformacma.com. Você fala muito rápido. www.plataformacma.com. CMA de corpo, mente e alma. Ah lá, cma.com. Aí, deixa eu te falar uma coisa. Quando a pessoa vai na sua clínica hoje, ela encontra o quê? Qual que é o que tem lá de tudo? A gente tem um time de profissionais. Tem fisioterapeuta, de osteopata. Tem nutricionistas funcionais, tem ginecologista, tem médico especializado em cannabis medicinal, tem terapeutas, tem uma terapeuta. E a gente tem procedimentos, a gente trabalha com procedimentos, soroterapia, tudo mais. Tem uma enfermeira-chefe que cuida disso à parte, ozonioterapia, né? Que trabalha, a gente... Tudo caçando onde está começando a doença para a gente trabalhar ela. Como é que você vê a medicina do futuro aí agora, tipo, com as IAs? Você acha que vai ajudar com as IAs? Você acha que vai ajudar com as IAs? Inteligência artificial. Ah, tá. Você tá, tipo, eu acho que eu vi não sei aonde, tipo, essa semana, que fizeram, que fizeram um remédio contra as superbactérias. A IA conseguiu fazer um remédio contra uma superbactéria que, tipo, até agora não existia nada contra ela. É mesmo? Não vi isso, não. Tá, pode dar um Google, depois você vai achar. Saiu em todos os lugares. Eu acho, a medicina do futuro, eu acho que vai ser, tipo, uma medicina, tipo, muito interligada com genoma, inteligência artificial. Eu acho que você vai ser cada vez mais pra você. Eu acho que, tipo assim, os remédios, entendeu? Quando você for tomar, vai ser personalizado, eu acho. Mas eu acho que ela pode até fazer essa questão de prescrição, mas ela não vai fazer a parte mais importante do médico. Não, ela não vai tirar o médico. Não vai tirar o médico, mas o que eu tô querendo dizer? Ela vai avançar muito a medicina. Depende, né, não só em medicação, em realmente investigar a causa do problema, mapear, né? Isso é muito fácil de fazer. Mas tem uma coisa do médico que é exclusiva, se o médico não faz isso, ele realmente vai ser substituído. Tem muito médico que vai ser substituído por um inteligência artificial. Cara, você vai pronto-socorro, fala gastrite, o cara fala, faz endoscopia, ou toma meu Prazol. Qualquer pessoa faz. Não, né? Isso sim. Você entendeu? Esse primeiro atendimento. Protocolado isso daí, né? O que é protocolado, ele sim. É modelado pela inteligência artificial. Só que o olho no olho, a empatia, não, sim. Sabe? Eu falo, cara, eu tô contigo, vamos fazer acontecer. Um dos segredos que a gente tem, assim, que fez a gente crescer, é a gente se importar com a pessoa, sabe? Não, sim. Fala, cara, mesmo que eu não consiga resolver seu problema, eu vou com você até o final. Vou te ajudar. Quero ver você bem. Pessoal, eu passo o meu contato, cara, você me chama se você precisar. Quero saber se você tá bem. Sabe? Por quê? Aqui, você tem que entender que nós não somos só um corpo físico. Nós somos um corpo energético também. Envolve o espírito, a alma. Tudo. E esse elemento do ser, que é a parte original da manifestação, que realmente aparece no corpo, a gente sabe que tudo é energia. Isso é um assunto bem... Se tudo é energia, a gente tem que entender o que interfere no sistema de energia, que são as emoções. A inteligência artificial não tem emoção. Como tudo começa na emoção, ela não vai conseguir atuar na causa de todos os problemas, e não só doença. Por exemplo, você tem dívida. Uhum. Eu posso ser uma inteligência artificial e falar para você assim, você vai ter que gerir seu... Você tem que gastar menos, fazer mais dinheiro e tudo mais. Só que o fato de que o comportamento, ele é manipulado por um sentimento. Sim. Faz você gastar desenfreadamente, é uma compulsão que está associada a um trauma de infância. Fazer isso, é trabalhar a emoção. Entende? Entendo. Eu acho que ela vai ser assustador o avanço da inteligência artificial, Alan. Sim, assustador, cara. Daqui a poucos anos você vai olhar assim, olhar para trás e falar, cara... O que eu falei... Essa parte dos médicos não é... não tô falando só de médico, não. De ser humano, não, sabe? Não, do ser humano. O que eu acho, a medicina do futuro, eu acho que, tipo assim, o que eu quero dizer, é um achômetro meu. Eu acho que a parte dos genomas vai andar muito com a IA. E eu acho que a gente vai ter remédios personalizados pra pessoa. É isso que eu acho que vai ser o futuro. Por exemplo, assim, sim. Ó. Vamos supor, a gente vai começar a fazer muito mapeamento, eu acho que cada vez mais do genoma, essas sim. Coisas. E aí eu acho que, tipo assim, e vai te interligar. Vamos supor, eu vou uma hora ser obrigado a fazer um mapeamento que vai cair numa IA, que vai entender todo como é que eu sou, as coisas que eu dei. E vamos supor se... Quero dar um exemplo. Se eu tô com muita enxaqueca, essa IA pode fazer prescrever um remédio que eu vou fazer numa farmácia de manipulação, tanto não sei o que lá, tanto especificamente pra mim, da minha enxaqueca. Que às vezes, por exemplo, se o Marcelo tiver enxaqueca, não vai ser tão... Sem dúvida. Eu acho que isso é a medicina do futuro. Sim. Mas você concorda comigo que se você ainda está no plano do medicar... não, sim. Entendeu? É isso. Eu quero dizer que a inteligência artificial vai ser devastador que ela vai fazer. Cara, ela vai fazer a função quase que a nossa aqui. Se bobear, ela pega meu banco de dados, seu banco de dados e faz uma conversa, você entendeu? É foda. Vai ser assustador, mas onde ela não vai chegar é nessa parte... energética, sentimento, emoção, sabe? Você que trabalha com corpo, mente e saúde, me fala uma coisa, principalmente o que passa na mente de entrar 5 caras no submarino e querer ir lá? Me explica essa parte, você que... Cara, essa parte... Cara, assim... Não é nem submarino, exagerei também. Submersível, né? É uma lata ali, Mas a pessoa querer isso, cara, isso daí tem que ter muita pesquisa ainda. Né? Caraca, meu, que ideinha, hein? Pesado, né? Nossa. Mas já tinha acontecido outras excursões que deu certo, né? Tinha, mas quando você olha o coisa e principalmente o controle de videogame... Como deu certo aqueles outros, né? Não, mas ó, na boa. Mas não tem vídeos mostrando a galera que já fez essa excursão? Não, então, eu vi um pessoal que falou que já fez aquilo ali, mas aí saiu duas coisas. Saiu o ex-funcionário que em 2018 falou da fragilidade, foi mandado embora. Aí apareceu aqui, tipo, até ele falando e tal. Aí o pessoal que deu certo, que tinha ido naquilo ali que tal. Mas, meu, na boa, É que nem eu falei pra você. Ah, beleza, foi do... Quando eu chegar ali, vamos supor, se eu fosse, tô conhecendo esse ano. Cheguei, olhei. Quando eu visse aquele controle de videogame, ah, eu já não entrava. Meu, e aquilo ali, tipo, por fora, você olha assim e fala, meu, é, não dá, não vai, é muita pressão. Mas eu vou te falar um negócio, mas se eu te falar que já teve outras excursões... Não, mas beleza. Você repensaria, não tô falando que seria. É. Mas amenizaria um pouco, falar, não, se alguém foi, deu certo... Não, eu vou falar, não, é tudo louco. Oh, o controle de videogame é muito claro que aquilo ali não é fudido feito. Mano, aquilo ali tá... O PlayStation ali, ó, bola, quadrado, desce. Aí tá lá embaixo, eu vou dar triângulo, estrela pra subir. Ah, não, gente, pelo amor de Deus. Não, sim, é bizarro, né? É, realmente é uma coisa, é um comportamento de aberração ali. Mas é que... Tem louco pra tudo. Tem louco pra... Ah, exatamente. É que sim, o ser humano, você pode esperar qualquer coisa, o ser humano. Tem, cara, você escuta umas histórias aí que... Tá lá, você entende. Sim. Você acha possível isso. Você gosta de tipo, mudando assim da sua área, você gosta de, tipo, de espaço, essas coisas, assim? Espaço, universo. Universo, essas coisas, assim? Não é uma coisa que eu... Minha praia, assim, de ficar... Tá ligado que antes da gente morrer, tipo, vai ter gente em Marte, hein? Ó. Eu acho que, assim, eu me importo mais com o nosso universo interno do que o universo externo. Isso é verdade. Eu acho que a parte de dentro é que manifesta o externo. É verdade. Então eu sou mais interessado no universo interno. Aí você pode me... te perguntar, né? Eu sou apaixonado. Eu estudo isso há 10 anos, cara. Gosto muito. Deixa aí pra galera que tá assistindo a gente tá indo pro final, alguma indicação, que nem você falou do Clube do Livro, uma indicação de um livro pra alguma coisa. Um livro legal. É, para as pessoas que estão assim falar. Cara, tem um livro que eu terminei ele recentemente que realmente foi de tirar o chapéu. Do Dr. Joe Dispenza. Chama Como Se Tornar Sobrenatural. Tipo, dá uma ideia aí. Ele fala justamente como a parte mental, emocional, energética, ela interfere na manifestação do comportamento dos órgãos. Ah, sim. Muito bom. Ele fala de psiconeuroimunologia, que é uma coisa que eu tenho estudado muito, eu defendo muito, a relação da psique no funcionamento da imunidade. Que é cabeça... Imunidade. Ah, isso eu acredito demais. Exatamente. E isso é uma das causas que causou muita morte na Covid. O cara já, tipo, se entregava, é isso? Porque se entregava, o cara ligava a TV. Só morte. O cara tem medo de morrer. Tá cheio, né? Causa uma depressão do sistema imunológico. Quantas pessoas obesas ali, pouco se lixando, pegava, ainda fumava um cigarrinho ainda, morria. Tem gente que, saudável, ia pro caixão. É, porra... Como se explica essas variáveis? Então, a psiconeuroimunologia explica. O que você acha que foi a Covid? Ah, cara, é muito polêmico isso. Se fosse fácil... Você acha que foi laboratório mesmo? Qual a origem? Eu não vejo, eu não fico pensando qual é a origem. O que eu vejo que é uma infecção viral, que seu corpo tem a habilidade de combater isso desde que seu sistema imunológico esteja apto, esteja bem cuidado. Esse é meu ponto de vista. Você pegou? Peguei no começo, mas foi um dia, foi um test drive. Mas bem no começo? Tipo, nem tinha vacina ainda? Nem tinha povo na rua. Porra? É. Nossa. Eu peguei quando eu já tinha 3 vacinas. É? Você pegou depois. Não, já tinha tomado 3. Até não ter vacina, não peguei nada. Depois, na terceira dose que eu tinha tomado, bingo. Mas é que eu falo, né? O Covid é uma coisa que a gente tá convivendo junto. É uma infecção, é viral. Não vai deixar de existir. Nem. Entendeu? Então, se você não pegou todo esse período, você vai pegar um momento da sua vida. Qual o momento? Um momento que você está em contato com o vírus e seu sistema imunológico está frágil. Bom. Verdade. É isso aí. Esse é meu ponto de vista. Respeitoso ponto de vista. É, porque tem gente que é tão ignorante no preconceito. Tem um negacionismo. É. Né? Cara, não é isso. Tem coisas que é, tem coisas que não é. Meu ponto de vista médico é que é uma infecção viral, pode levar à morte, né? Porém, Deus fez dentro de nós um sistema poderosíssimo, que é o sistema imunológico, que é capaz de matar esse vírus como de matar qualquer micro-organismo que vem de fora. No qual esse micro-organismo ele tem o poder de realmente derrubar a pessoa se esse sistema imunológico está fragilizado por um estilo de vida péssimo, um corpo inflamado e um sistema emocional derrubado. É, ó, tá vendo? Eu concordo. Não, ponto de vista. Não, mas eu concordo. Eu acho que se você tiver... com tudo isso que você falou, tipo, zoado ou se entregar, eu acho que, meu, aqui muda muito. Muda. Eu acho que, tipo assim... Isso é científico, né? Não é mais achismo. Sim, sim. Eu acho que, tipo, se eu tivesse pego ela, mesmo sem vacina, etc., a minha pegada de pensamento era esse. Tem visto, vários livros falam isso, né? O Bruce Lipton, né? Ele fala no livro Biologia da Crença. O Joseph Murphy fala no livro Poder do Subconsciente. Isso é científico, isso não é mais, ai, será que... Cara, é só você estudar. É o que você vai entender que eu tô falando. Você não... Ah, isso daí... Não tem comprovação, eu não acredito nisso. É o que eu falei, se acreditar não anula a condição. Você só não acredita e tá tudo certo. Você vive aquilo no qual você acredita, a realidade daquilo que você acredita. Não acredita que tem... gravidade, então um dia que você pular, você vai morrer, entendeu? Você vai ver o Superman. É, sua realidade é de morrer se pular, entendeu? Então, assim, cada um vive a realidade do que acredita. Acreditar depende da pessoa. Também acho. Doutor, obrigado demais, o nosso papo foi maravilhoso. Ô, louco, já? É, mano, você acha que aqui, ó, eu vou falar pra você, ó, a gente já tá falando aí mais de 2 horas. Eu tô vendo aqui, 2 horas e... Enquanto? 15 já. Aí, ó, viu? É. Então, deixa aí suas plataformas pro pessoal que já te segue, o pessoal que já tá aqui querendo falar com você. Aonde te encontra? No seu Instagram? No Instagram do DR, como tá meu nome aqui, Hussein Awada junto. Só ir lá que elas me encontram todos os meus contatos lá, da clínica, das nossas plataformas. Marcelo já coloca aí o GC, ó, dele aí, doutor. DR Hussein Awada. Tá. Aí você encontra todas as plataformas. Tem seu site também? Que... Tem tudo lá. Lá no perfil tem um link que a pessoa clica que tem todas as informações. É isso aí, gente. Ó, cara maravilhoso de conversar. Tá vendo? Quando o papo é bom, passa 2 horas assim, ó. Realmente, fácil. Foi rápido. É, não. Aqui é moleza. Obrigado mais uma vez por você ter vindo. Eu que agradeço. Obrigado por tudo. Obrigado você aí que estava assistindo aqui por causa dele, que conheceu aqui o Real. A gente faz isso daqui toda noite com carinho. Dá o joinha, isso ajuda a gente demais. Compartilha esse vídeo pros amigos, pros familiares. Vai ficar aí pra sempre na internet. É uma aula toda vez que ele abre a boca aqui. É um prazer a gente escutar ele. Obrigado a todo mundo. Obrigado você aí que assistiu até agora. Valeu, até amanhã.